Bottle on the track, boy Bom dia, boa tarde, uma noite independente da hora que você está vendo esse vídeo. Está começando mais um podcast. Esse é o 0011, né, Didi? Podcast 0011. Desde já quero agradecer aos nossos patrocinadores. De depósito do Zoeira. Fica localizado lá na Vila Nova. Se você que gosta de uma Twitch, bebê tua, tua Heineken. Só marcar um 10 lá, dá um pulo lá, que lá os preços são, aqui os preços em conta. Valeu? E agradecer também ao nosso patrocinador. Mercado do Gato Preto. Você que ainda não fez a sua compra, você que já fez a sua compra. Tá faltando algum item, algum item. Só dá um pulo lá no Mercado do Gato Preto, que lá também os preços são em mais encontros E agradecer a nossa produtora NMDS, valeu? Que toda semana é, faz aquele trabalho da melhor qualidade para esse programa ir ao Ar. Rapaziada, hoje eu tô com a rapaziada aqui que revolucionou o funk brasileiro. Rapaziada que praticamente criou o passinho, né, dentro do funk. É a rapaziada que representa a dança e é exemplo para todo mundo e serve de, de inspiração também para a molecada nova que tá chegando agora. Você que é TikTok, você que faz o você que faz o passinho, você que faz a dança. Esses caras são os caras que representa, entendeu? E quebra tudo, tá com a gente aqui, Pete e dos Desousado, e aí rapaziada, tranquilo, vamos falar comigo. Boa noite, boa noite. E aí Boa Peach? noite Sérgio, tamo junto. Tamo Aquele junto, né? pique. depois daquele desgaste. Uma correria. Deu a volta né? ao mundo no Rio de Janeiro, né? É, meu Deus do céu, graças <laughs> a Deus, vitória, ela vem, mas tem que correr. É isso, é rapaziada, vamos lá, vamos tentando. começar do, do início. Buscar lá da, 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 da época de infância de vocês, né? Se vocês... for lá da, da, do início mesmo, então a gente começa com os novinhos. É, do início, do início Do início do início mesmo, né? Lá da, da pré-história, né? Porque pela é, idade lá do que vocês mesmo. têm, vocês. A o bonde dos novinhos ainda. É. Né? Antes dos ousados. Mas na época que vocês eram que mesmo na comunidade. Vocês são do jacaré molecão. desde molecão. vocês são nascidos e criados no jacaré. Raiz, raiz. Né? Jacaré... E como é que como é que era a convivência no jacaré, vocês desde moleque? Aprontavam aquela, aquela Sempre, molecada. Gente. É pipa, voadinha, pipa né? Sempre foi bacana demais. Zoeira, é. né? As pessoas respeitando a gente, trazendo, trazendo muita alegria com a gente, com as crianças também. Sempre tratou a gente bem. Não teve, nunca teve problema, graças a Deus. Então acredito que por, por, seu, por vocês serem da comunidade, nascidos e criados na comunidade, então vocês já cresceram convivendo com funk, vamos dizer assim, né? Isso aí. Isso aí, aí a gente. Porque viu. já, já tinha os bailes da comunidade, já tinha o baile na comunidade, então vocês cresceram vi, é, dentro do lá, funk, como Se não dizer assim. curtir funk lá, é impossível. É. Começamos com o, o baile do, do jacaré, o mais falado era da Praça do, do, do Estuba. Depois tinha o baile do Pistão e o baile da Praça da Concorde. Isso aí desde a época ainda que tinha você era uma, um moleque, né? Era da Tinha um da 15. Era o baile. Da 15. É. É os Bali que já, já que já dominava, dominava o Rio. Dominava tudo o Rio de Janeiro. E quando de vez em quando fazia umas, uns eventos grandes que era na 15, que eles botava também, que era bacana demais, que topia tudo e o lugar é. É pequeno. E o, diz... teu, o teu contato, o oh, Pitch, o teu contato, vamos dizer assim, com o funk sempre foi a dança? Sempre a dança. E qual com, Você lembra como foi o teu primeiro contato com o com, com funk? Meu primeiro contato, cara, com funk, eu. Eu tinha uma rapaziada bacana, uns amigos, e aí dava aula de capoeira, né, pra Sim. eles. Você e, dava, dava aula de capoeira? Já pra... a mulher que dava aula de capoeira, para? aula de capoeira. Eram os novinhos na época. Sim. Aí a gente convivendo na nossa comunidade, nessa, na, na comunidade da Vila São Pedro. Sim. Ali, os amigos falou, cara. Com a gente pro baile, mano, só quer ficar aí, vamos com a gente pro baile. Eu falei, mas onde que tem baile aqui? Ah, tem um bailezinho ali, vamos. Falei, vamos embora. Aí eu parti pro baile. Eu lembro até hoje que o baile do Entupidão de Manguinho. A gente começou. Já era fora a... da comunidade do Jacaré da então? primeiro baile que você foi? Primeiro primeiros bailes que a gente Sim. começamos. Porque a gente. Eu fui o primeiro morador da São Pedro e o Ilha do Jacaré. Depois que eu fui direto morar no Jacaré. Sim. Aí então, que. Então São Pedro era um bairro fora do jacaré. Faz parte. Ele é atrás do Manguinho é, praticamente. Que é atrás do Manguinho. Ah, atrás do Manguinho. Pra pra a ali amarelo, ali. É a, é a conexão ali, é então. Conexão. Isso, ah. isso, isso. Se você falar São Pedro, você tá falando Manguinho, aí vem Manguinho, Jacaré, mano. Sim. Lá, tudo uma coisa só. Aí foi a parte que os meninos me levou Quando chegou lá, o maneiro cheio. Eu olhei e falei, cara, bacana. Aí comecei a fazer o que eu gostava de fazer, né? Dançar, né? Meu pai sempre falava, esse menino desde 10 anos ele sempre foi enjoado, sempre foi chato dançando. Aí comecei a dançar, fazer passo daqui, passo dali, os moleques vindo acompanhando, acompanhando. Eles olharam pra mim e falaram, caramba, mano, dança para caramba, cara. Caraca a diferença. Mas depende muito por causa do gingado, da é, capoeira. Né? Então, correndo. Já, tinha, uma já tinha essa facilidade. Tinha já, no facilidade no caso. demais, muita facilidade. Aí eles falavam, mano, você é muito flexível, cara. Teu corpo, caraca, tu faz umas paradas legal, mano, é bacana. A gente não vai conseguir fazer isso, não. Eu falei, mano, tudo é com o tempo, um treino. Vocês falam, aula comigo quanto tempo? Ah, a gente tem três semanas. Eu falei, então. Daqui a pouco você vai ver desenvolver teu corpo. É assim mesmo, ninguém começa já com o corpo já flexível. Tudo tem, tudo tem um treino. Tudo tem um treino. Você tá treinando pra quê? Aí o amigo meu, com o tempo, ele veio... Cara que não monta um grupo de dança. Eu falei, sabe o que que acontece? Que é um grupo de dança dá muita dor de cabeça. Sim. Você não tem noção como que você para chegar em algum lugar sozinho, é difícil. Imagine você com uma equipe com era na época o Zouzado tinha mais de 15 pessoas. Mais de 15. Na época os ousados não era um grupo, era um bonde. Bonde antigamente não era assim igual hoje. Falar hoje tem um bonde dos ousados, que é quatro, cinco pessoas. bonde era um bonde de galera. Que vinha com mais de 15 pessoas, galerão. E era vários bondes, vários bonde mesmo. Então na época, tipo, era bonde dos ousados, não né? era ousado? Isso. Era bonde dos novinhos. Era bonde dos Bond novinhos. Começamos com o bonde dos novinhos. E, o teu, e você, William, o teu contato com o funk foi, foi, foi de que forma? Foi, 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 foi maneiro, cara. Eu comecei a dançar, foi em casa, na verdade. Fazendo Sim. as maluquices lá, que eu sempre fui moleque porreta Aí comecei a frequentar o baile com o meu primo. Aí eu estudava com a, com a namorada dele, que era parceira de aula de escola. E indo no baile, a gente dançando junto, acabou e foi me chamou. Vambora. Então, Vamos embora. Então foi por a, Vocês época. se encontraram no baile por acaso, então. Por acaso. Ele gostou do meu jeito também. Falei. estamos aí até hoje nessa conexão. A, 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 a formação começou então por vocês dois? A do bonde dos novinhos? Começou novinha. com. Era eu. O Tigrão nem pensava em entrar nos Alzada ainda. Sim. O Tigrão era de outro grupo. Era o Sandrinho, o Brecaute e o Jefferson. E o falecido também. A formação do bonde do Bond dos novinhos? Bonde dos novinhos. O William ainda não estava? Começou não. a odiar, agora é grupo Pouco tempo depois, tá. do dois anos assim. assim. Mas depois pista. com ela é, foi papo de dois anos, um ano e pouco assim, eu encontrei o Will no baile. Sim. Só que eu já olhei... A, a gente já se conhecia, em... só que... Já Digo se esbarrava no dia a dia. No dia a dia. É. E eu via ele direto, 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 sozinho, dançando, fazendo as coisas. Eu falei, vou trazer esse moleque. Porque é melhor trazer agora do que perder. Sim. Aí eu fui cheguei e falei, cara, conta comigo amanhã lá na São Pedro. A gente vai dar um treinozinho pra gente fazer e foi um negócio engraçado, bacana. Porque quando ele falou comigo, eu tinha que ir no quartel me apresentar. Já tinha se alistado? Deixa eu só ver o negócio do quartel, que é isso aí que eu quero. Já tinha ser alistado. Fui no quartel, eu sobrei, eu falei, ô, oh, Glória. Ficou Mas na casa sobrou, sobrou de proposta ou sobrou mesmo? Não, eu, excesso eu, de contingente? Não foi, não, foi excesso mesmo. Foi excesso. Não, eu queria servir, mas não foi pro meu meu gentil. Aí tu já voltou, <laughs> eu já morreu. É, é, aí vamos, vamos começar, vamos embora Aí o William entrou, aí era contra a cabeça, o Começou já, o William. Nesse aí, tempo que entrou, ficou seis ou foi seis? Ficou seis. Foi ser, né? Ficou seis, né? Seis. Aí teve um mar que aí o outro pegou, ah, não, mano, dá pra mim não, que não sei o quê, aí queria sair. Eu falei, tranquilo. Aí fomos pra baile do Manguinho, quando nós tava voltando, o falecido Leandrinho chegava pra mim. Cara, agora eu acho que dá pra você montar um negócio bacana, fazer umas músicas e a gente começar a andar, mano. Hum. Falei, dá. Mas quem vai querer andar? Falei, quem vai correr atrás? Eu trabalhava em dois empregos. Meu pai era dono de uma, de uma loja de camelô grande pra caramba. E trabalhava numa loja de bicicleta. Minha função mesmo, eu trabalhava na autorizada Calói. Sim. Né? Começamos a fazer uns trabalhos todo dia, todo dia. Ó, vamos ensaiar. Então vamos treinar. Então vamos ensaiar. Aí os caras começaram a vir junto comigo, vim devagarzinho. Aí começamos a pegar, né? Conhecer já o lugar. Não, não, a gente não pode ficar só aqui dentro. A gente tem que começar a andar. Por quê? Mano, Você não é começou visto só nenhum a lugar, espalhar, não, filho. Coleção, você mano. tem que espalhar. Então vamos pra onde hoje? Hoje nós vamos pro baile da árvore seca. Vambora, tá bom. Aí é todo mundo. Aí é todo mundo. Seis cabeças. Hoje nós vamos pro baile da... do Parque União. Vambora. Bom um um dia, assim eu com, um Então nós diferente. enfrentamos Mangueira, aí Arará, a gente ia Tuiti, Morro do Amor. Morro tudo, do amor. Nós rodava e tudo. E nessa época aí, essa época aí era, era a época já que tinha o bonde do vinho, né? Tinha bonde isso, o bonde isso, do vinho, tinha o, o, né? o bonde do Tigrão, os carrascos, os carrascos, tinha o. Os Saradim, já. já o saradim, bonde do Saradim. Né? saradim é, já tinha Magrinho, uma, uma mas galera. O também estava vindo nessa levada aí. Já tinha uma galera já que estava já estava chegando nessa assim. levada aí. Quem fazia muito show na nossa área era o Bonde do Vinho. Isso. O bonde do Vinho e os é, eu, eu lembro que nessa época eram dois bondes que estavam no, no auge o mesmo: auge. era o Bonde era do o, Vinho e os, os Carrascos. O, não. E o não, bonde, bonde do de tigrão, de tigrão. Tigrão, Isso. Bon de do vinho, o de tigrão. Esse cara tava, tava nessa muito, época. Né? Muito estourado. Fazia direto no jacaré. A gente dançava aí. Muito, vinha. A... E, era, e era tipo, na época era inspiração de vocês, o do vinho, o do Tigrão, ou não? Era uma parada que vocês. Tipo... Eu já, eu já, já, assim, quando eu cheguei, mais ou menos eu tinha 20 e pouco, 20 anos, mais ou menos. Eu já dançava, eu já imitava, já eu um já monte de negócio de dança. Sim. Então eu, eu comecei a pegar Steve B, começava a fazer coreografia, comecei imitando então, é, música de Claudinho Bochecha, Márcio Goró. É umas músicas que o pessoal não, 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 não pensava, não sonhava em fazer. Para tu ter noção, a... eu tenho uma prima que ela era número um na música de Forró, Lambada e Pagode. E tudo quem ensinou ela foi eu. Se eu pegar minha prima pra dançar, parava tudo. Aí quando eu cheguei que o pessoal já me viu que eu dançava, o pessoal não sabia dessas realidades da minha vida. que Eu já dançava, já fazia as coisas, já gostava mesmo de, de, de ser diferente. E não pegava a música assim, ó. Ah, você se inspirou no, no Bonde do vinho Foi um grupo bacana que eu prestei atenção, gostei e falei, né? pode ser um, aquilo dali. Eles são um grupo assim também. Igualzinho, não precisa mudar muita coisa. É só formar a equipe certa. O meu ponto de vista era aquilo ali. Só que eu gostava de dançar individual. Sim. Eu gostava de chegar no lugar, disputar mesmo, dançar, mostrar pro o como é que era. E tudo coreografia minha. Nunca peguei não gosto dos outros, fiquei imitando. acho gente até falava, cara, aquele é diferenciado. Então, em ele questão é muito... de coreografia, você sempre foi a base, então no Sim, caso, você sempre, sempre foi o cara que que, que passou sempre, a coreografia para rapaziada, sempre. Sempre gostei de fazer a diferença com a coreografia. Chegava no show, quando a gente começamos a desenvolver as coisas que eu fazia no show, daqui a pouco eu olhava, analisava, falava, isso aqui vai pro grupo, isso aqui dá certo. É que nem o. Tem uma parte que a gente faz, que aí o neguinho conhece, que eu, que eu lembro do Alice, do Breakout. Sim. Ele fazia muito no chão. Esse negócio de arrastar no chão, de pular, ele fazia muito. Que nem o William. O William tem uma base que era só dele. Era o jeito dele. De ficar soltando, de ficar pulando no chão. Criatividade é dele. Criatividade dele. Então foi uma criatividade que a gente pegamos dali, que ele fazia, que ele gostava, e encaixava no grupo. Sim. Falei, nós vamos usar isso aqui. Ah, mas o William que fala. Isso aqui que é bacana, vamos usar isso. É que nem aquela parte do que todo mundo fala hoje do mundo se acabando, que deita no chão, sobe. É uma parada diferenciada demais. Tem muita gente não é, é para pensar naquilo dali. Uhum. Caraca, é muito diferente. Um negócio desde dançar e fazia. Porque a gente tinha uma base de cada um da gente. Do Sandrinho era um jeito que era. Sandrinho era alegre pra caramba. Pulava, Sandrinha brincava. Cada um, um, ele, cada um tinha a sua personalidade, tinha a personalidade. dançando, no caso. A personalidade da gente fazia a gente ter a nossa criatividade, a nossa coreografia, sem precisar de nada de ninguém, de nada dos outros. Sim. E era muito bacana. E nessa, e nessa trajetória de vocês de, de, de ir para a comunidade aqui, para a comunidade ali, dançar e tal, vocês por, nu, nunca foi nunca foi de, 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 de vocês pensar assim, pô, a gente precisa de um empresário? Ou vocês ficaram por tanto tempo assim nessa, nessa tá vibe aí, de ir para a comunidade para dançar, apenas para dançar? Muito tempo, muito tempo Antes mesmo, a gente aí ficamos bem. assim. A gente, a gente não tinha um cara como nosso empresário. A gente tinha um cara como nosso amigo. Eu lembro de hoje que ele era da, até da Fundação Oswaldo Cruz, que queria apoiar, dar uma ajuda para gente. Sim. Levava a gente de vez em quando nos vale, que era O nome dele era Gilberto. Só que tem um porém. Ele não era um empresário. Ele era uma base que ele falou, não, quero ajudar vocês, é maneiro, bacana, vamos embora. Vou levar vocês quando tiver alguma coisa assim. Aí... Era mais um apoio, vamos dizer assim. Né? Mais um apoio nós nunca pensamos em ter assim o um empresário a finalidade, empresário. A, a finalidade então do, do de vocês era somente dançar para a comunidade dançar. dançar só dançar só fazer as pessoas felizes gostar da gente mesmo do jeito que a gente era alegre nós não tinha um vínculo de falar assim a gente vai ser o, um dançarino brabo vai aparecer nisso naquilo vai ganhar dinheiro para caramba a gente não tinha nós não tinha nem olho grande com dinheiro nós nem sabia o que era dinheiro a gente queria estar no lugar Queria dançar. Queria estar é. no lugar. Nosso negócio era dançar. E a partir de que momento foi necessário entrar um vocalista no grupo? Porque até então vocês só queriam dançar. Só ia para a para dançar. dançar e tal. E qual momento vocês acharam necessário entrar um vocalista no grupo para ter Cara, um vocalista? Eu, eu comecei dentro de casa, porque eu, assim, minha vida foi mais morando assim, sozinho, né? Sim. Eu nunca assim, gostei de ficar agarrado no meu pai, na né? minha mãe, não. Sempre minha vida é sozinho. Sempre Aí, foi de se virar sozinho, no caso. Me virava sozinho. Eu comecei com o um negócio de cantar, quando eu ficava na cozinha fazendo comida e fazendo música. Aí a gente começou. A gente, eu tive uma inspiração no bonde do vinho. Cada música dos do ousados encaixava junto com a música do bonde do vinho. O nome da música é Vai No Vinho. Que era deles, novinho, falar vai no da... vai no vai... Vai novinho, vai novinho, vai. Quebra pra um lado, quebra pro outro e desce bem gostoso. Então, aí a música falava: lançaram o bonde do, do Tigrão, também o bonde do Vinho. Eu apresento a vocês o bonde dos novinhos. Então, vai novinho, vai novinho, vai. Então, tinha tudo a ver, e, uma vez coisa que é. eu não. Até, encaixou. Então, até então, aí ainda era bonde do novinho. Era no bonde caso. dos novinhos. Sim. Aí a turma falava: caraca, maneirinha a música de vocês, mané. Gostei, mano. A gente começamos a sair, começamos a sair. Quando foi de entrar um vocalista mesmo que era para ter uma diferença e mudar, quem foi o cara que mudou mesmo a, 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 ousado, a personalidade dos ousados foi o Tigrão, que era de um grupo de bonde. Ele era dançarino, na é verdade? Dançarino, era dançarino. A vocalista. gente era padrinho do grupo deles. Era as mulheres tentação. Então vocês, tipo assim, vocês já estavam na pista. Eu já estava na depois pista. Depois foi criado o grupo que o Tigrão fazia parte, não tá? Fazia caso. parte. Que aí, aí você eu... apadrinhava o grupo do Tigrão. Eu apadrinhava o grupo dele. Aí teve um, um problema com o grupo, aí foi querendo separar um daqui, outro dali. No caso do grupo do, do, do grupo Tigrão. Do grupo do Tigrão. Sim. Aí eu falei, cara, tem uma oportunidade. O quê? Tu encara cantar no grupo? Aí ele. Pode ser minhas músicas? Falei, desde o momento que você faz as músicas e certo, pode ser tua música. Seja o perfil do grupo, né? Aí ele começou fazendo umas músicas que ninguém acreditava no Tigrão. De coração, ninguém. Todo mundo falava mal. Mas dele, aí se a voz de você a convidou o Tigrão já para o grupo para poder cantar ou pra poder dançar? Cantar. Pra cantar. Pra cantar. Já foi para cantar. Ele já entrou para cantar. Já não teve mais essa escolha de dançarino, não. Já, <laughs> já tinha dançarino. Um da, dança, dançarino já, já, já tinha. tinha, Já tava cheio. Já tinha dançarino, então vem pra cantar. Então tá. Teve algumas instruções minhas que eu fui falando com ele, como é que era, Sim. que era bacana pra ele botar nas palavras, pra ele entrar mais legal. Mas ele veio sobressaindo, sobressaindo, sobressaindo. Por conta dele, eu comecei a falar: mano, o moleque tá, tá, tá querendo. Tá se dedicando. Tá se dedicando, então vamos pra cima. Então vamos embora, continua. Então, fica um bom tempo ainda com o bonde dos novinhos. Quando apareceu, assim, na nossa vida, assim, que a Kátia foi lá na minha casa falar com a gente, cara, se assim, a gente tem como ajudar, dar um apoio. Aí eu tô com um bonde também, com as meninas, que ela tinha um bondezinho que era o grupo dela também. No caso, a Kátia, que MC você Kátia. diz, ela é MC, MC Kátia, Kátia, que na é época né, ficou famosa como a Kátia Enem, é isso? Kátia Enem, isso aí. Aí ela fugia na minha casa e, e falava. No caso, ela. Foi lá como Kátia somente, como então. Kátia. Ela tinha duas dançarinas. Sim. Aí ela pediu ajuda. Tem como a gente fazer um negócio junto, a parceria. Podemos sentar fazer as músicas juntos. Você ajuda a gente também, fazer a coreografia, os negócios. Tem. Saiu de menos, a gente está tá aí para isso. Como a gente se sobressaía muito na comunidade da gente, uhum. começamos a ser muito vistos, então as falaram, a gente estava se destacando já na comunidade. A gente de destacou eles como os melhores dançarinos. Tava sendo destaque, então eles procuravam a gente para quê? Coreografia, dança. Aí o Tigrão começou a sentar com a Kátia pra fazer música. A Kátia sempre teve a cabeça boa demais para escrever. De escrever. Sempre foi boa de escrever. Então, mano, foi uma coisa muito bacana também. Muito bacana aquilo dali. Achava muito legal a parceria que a gente tinha. E o Tigrão veio sobressaindo, sobressaindo, sobressaindo. Aí um tempo a Kátia falou. Cara, eu vou apresentar o um empresário para vocês. Porque ó, o cara deve gostar de vocês, vocês dançam para caramba, sobressaiam vai ser bacana. Aí eu falei, legal. Só que aí foi o Paulinho Nova Holanda, que era do, dos Magrinho. Do Magrinho, Paulinho. Que era Nova dos Holanda. Magrinho. Ó, gente boa, gente. Falou, ó. Já tava o Magrinho já estava estourado. Magrinho Já estava estourado. Magrinho estava fazendo um trabalho aqui e dali. Mas aí teve uma, uma disputa na área deles, né? Que a gente fomos fazer, que era valendo um troféu, um dinheiro. Aí ele olhou pro empresário e falou: Mano, a gente não vai entrar, não, Paulinho. Por quê? Os novinhos vai vir aqui, filho. Os moleques vão varrer todo mundo. Os moleques dançam muito. Ué, mas como é que vocês vão deixar os caras entrar na área e os caras vão fazer a diferença? Porque os caras aqui, a gente fica vendo eles dançar, que ensina a gente a fazer as coisas, cara. Coreografia. Os caras são bons pra caramba, os caras trabalham, pô, tem que ver, Paulinho, não dá pra gente disputar com eles, não. No caso de magrinho os falou magrinho. que não ia disputar na, na comunidade, área deles. na área, na própria área dele no caso. Que era no p na, na Nova Holanda. Na Nova Holanda. Na Nova Holanda. Aí, mano, quando ele chegar aqui, Paulinho, tu vai ver esses meninos dançando, tu vai ficar maluco. Os moleques é demais, mano. Sobressai hum. muito. Aí disputamos. Final de tudo, ganhamos. Era 180 reais um troféu gigantão. Aí ele. Tá falando, tá brincando, só que o Paulinho foi ver a gente dentro do jacaré. nenhum um evento que teve, aí a Kátia falou: vocês têm como nesse evento lá? Então, já já também tinha passado esse, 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 con con esse, concurso, concurso, esse concurso, né? Esse lá concurso, no Novo na já Nova Holanda Já passado, vocês tinham ganhado o concurso já lá. ganhado o concurso, aí ele O Paulinho fez. viu vocês lá também, mas depois foi ah, na Nova Holanda ela poder lá. ver vocês Ah, na, na, no, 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 no jacaré. jacaré. No jacaré. Onde que ele viu a gente sobre isso aí foi no jacaré. Porque, Quer dizer, ele viu a força de vocês que vocês dentro da comunidade da já, no caso. Ali que foi bacana. Ele vê a gente, nós, na própria comunidade nossa. Sim. Aí ele falou. Aí ele olhou, ele olhou ele. Mano, chama esses meninos pra conversar comigo, porque não tem jeito, não. Esses moleques vão explodir. A força nossa, deles, é, a, a garra deles, Sim. vão explodir. Aí tá, aí um dia que encontramos, aí ó, vai ter um evento assim, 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 posso levar vocês? É, foi uma gravação dos Magrinho isso mesmo, foi isso mesmo. A gravação dos Magrinhos, lembrei. Lá na Novoland Holanda ou em outro lugar? Não, ah, essa foi... gravação foi no River. Foi isso, no River. foi no River. No River, lembrei. Aí muito essa bom, gravação cara. no River, ele falou. Então, tem como você aparecer, vamos embora lá, vocês vão também entrar no DVD, vamos embora. Chegamos lá no DVD, bacana. Pô, gente, pra caramba, a gente não, não, não tinha aquela noção, né? Daquilo ali, né? Olha o diâmetro que ia dar. Falei, pô, muito grande isso aqui, cara. Então, vamos fazer o que a gente sempre faz, mano. Vamos fazer nossa dança, vamos fazer. sobressair. Tá preparado? Tô? Não, vamos, vou cantar também. Aí foi que a gente subiu no palco. Fizemos um bom trabalho, bagunção. bacana demais, bagunçamos. Ele olhou, ele olhou, ele. Não tem jeito. Tem que ser ele, a gente tem que entrar. Na época nós estava usando a música da Arrasta da Ela e a Larguinha é, da Favela. Vem que vem que arrasta ela. É. a tá se querendo também. E a já toda se querendo caminho. também. Que eram três músicas que a gente tava. Sobressaindo. Arrasta ela, é, vem que vem que arrasta ela, é, toda se querendo e a larguinha da favela. Ah, até então vocês ainda tava com nome dos, do, o nome do dono. Foi daí dos que 90, começou 90. a surgir os ousados. Começamos a, a surgir o, os ousados quando o, o Paulinho Alvolano chegou, cara, o quê? Vocês são muito legal, muito bacana. Eu tava em bom sucesso trabalhando com meu pai. Aí ele fez uma reunião comigo, bom sucesso. Falou: Ó, eu acho que vocês têm que fazer o contrário, que só tem que mudar o nome. A gente vai escolher o nome, que aí a gente vai ver o que que vai dar certo. E três tipos aí, de nome. Três tipos de nome. Aí falei bacana, esse nome aí tá legal. Aí sentamos para ver, né? Qual que vai ficar mais bacana a gente e aí? Isso não era a reunião entre você nomes, no caso, entre nós, entre nós mesmos. Aí ele botou três nomes e, e, de um é, e tinha uns ousados. E tinha uns ousados. Eu falei. Tinha um xambim. Os Ponte do Xambinho. Tinha um outro lá que eu esqueci, é, tinha os Ousados. Um o é. Ousado. É, falei, a ousadia cara, pura? A gente falou o quê? Pra que que é gente isso? que sobressai muito, a gente faz muito, escala, sobe, a gente está tá muito porcarito. na ousadia, vamos fazer. Vamos. Os Ousados. Os Ousados, os Ousadia. É. Os, os O que foi a referência é que depois disso a gente fizemos uma novela América. Vocês participar da novela raiz, América, a Raíssa. A Mariana Gimenez A que foi até o final do casamento, que foi na Globo. E a menina falava. Sai matando a revista. É, tá matar. por onde, Wellington? Eu falei, Ó, tô trabalhando. O por favor, mas você vai chegar aqui hoje. Eu preciso muito desse grupo de vocês. Então, ela falava mesmo direto: Ó, eu só fecho o portão da Globo quando você entrar com teu grupo aqui dentro. E Pode essa menina vir. era quem? A menina da, de lá que botava a gente lá direto. Ela, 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 ela era da comunidade também? Não, de não. dentro da Globo. De dentro da Globo. Claro. De dentro da Globo. Mas o contato dela o com contato, foi? Mano, esse contato ficou perdido, porque não era meu contato. Depois que passou a ser meu, que ela começou a me ligar direto. Sim. Direto pra mim. Então alguém passou o contato de vocês pra ela? Pra ou ela, ou de... porque a gente fomos fazer... Eu lembro que essa novela, quem sobressaiu foi o Massinho. Sim. Se eu não me engano, foi o Macinho a Tati, que era barraco, isso, também. Isso. foi. E os Ousado entrou na força que o Paulinho botou os Magrinho. Eu então, lembro foi, até hoje. A foi na, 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 na aba, vamos na dizer aba assim, A gente foi mais um, para ser o, o, o figurante, dançar só, fazer as coreografias. A gente sobressai meu, muito na coreografia nossa. É que a gente ficou fazendo passinho A gente fizer um passinho. A gente então, não ficamos naquela. É porque a turma estava muito focado no dinheiro. Ah, que vai ter isso, vai ter aquilo, a gente vai. E vocês na estavam época, focados somente em dançar, dançar. como vocês fizeram, né? Não tivemos olho grande nada. Dançar, zoar, tia, um parada, né? Isso. Assinava um papel, apanhava 40 reais, que eu me lembro na época. Aí a gente começou a dançar, eu peguei, olhei pra todo mundo e falei: nós não vamos fazer um. seguinte, que a gente já tá aqui dentro. Tá todo mundo sufocando, todo mundo querendo aparecer. Vamos dar uma zoada. Vamos fazer nossa quiz, vamos fazer nossa zoada, separar de todo mundo. Aí ficamos separados de todo mundo. O destaque nosso separado foi a dança. Sim. Começamos a fazer coreografia, dança daqui em cima da música do Marcinho, em cima da música da Tati. Aí começamos diferente, né? Aí os caras da câmera, a menina olhou assim: chama esse, chama o cara da câmera, pega pega. Não, não, esquece, esquece esses caras aí. Foca nesses meninos aqui. Aí começou a focar na gente. O nosso foco foi a diferencial, foi isso aí, a dança, mano. Foi a dança. Não era nem dinheiro, nem nada. A gente queria estar participando, estar sendo comunicado, sendo conhecido Sim. com os outros. É. Aonde que meu pai começou a ver, minha família começou a ver, E rapaz, vocês já estão na Globo, vocês estão fazendo isso, aquilo. Então, aí quando vocês. Aí, aí veio a questão da, da escolha do nome, né? Que vocês escolheram entre, entre o nome, ficou os ousados Ousado. Sim. Aí o Paulinho já estava com vocês, no já, caso, então. Já, aí ele entrou na conexão. Já que na conexão. Aí ele foi, botou o, o, os magrinhos para fazer essa participação na novela e botou vocês na continuação. Na continuação. Então, aí Deus. lá, vocês na Globo, vocês fizeram lá o que vocês gostavam de fazer, que era dança. E vocês se destacaram por ser vocês se mesmos, se vamos nós dizer nós assim. mesmo, isso aí. Vocês, tipo, gostar de dançar, aquela que personalidade que é desusada do magrinho que a é, é é é, é gente que é próximo conhece Chega, fala isso. Isso, aí né? se chamar atenção Chamamos a atenção demais demais, demais. Foi uma aí demais aí que... acabou ali qual foi o aí aí ficamos até o final dela mas vocês acabou. não você não ficaram entre entre, entre vocês e os magrinhos uhum. não rolou nenhuma não, porque pior não. que esse, não. É, é Não, Mas porque é, foi entre parceria, a gente... Parceria. Porque isso é normal, olha, né? é tipo normal. assim, hoje em dia, hoje em dia, não, sempre foi normal. Quando tu, tu vê uma parada que é do, do mesmo métier, vamos dizer assim, do mesmo grupo, que um se destaca mais do outro, é normal você ver que uma pessoa fica meio com inveja do outro e tal. É. Até é. então, porque como você falou, eles lá atrás, eles reconheceram que no concurso que ia ter na comunidade, você lá, vocês iam se destacar. Eles reconheceram, reconheceram isso. Reconheceram bem. Né, mano? Aí o Paulinho, que era empresário do Magrinho, começou a trabalhar com vocês, então vocês ficaram tipo de boa. O Magrinho. o que cresceu assim, me pelou o nariz. Eu sempre mantei é. a humildade, cara. E lá no Manguinho, abraçava eles, eles abraçavam a gente, aí todo mundo. Caminhava junto, assim. junto cara. É, caminhava no junto. baile do Manguinho, toda disputa que tinha de troféu, medalha, dinheiro, todas. A gente levava tudo. Todas. Aí tá, e vocês ficaram até... Aí ficaram até o final da novela, tipo, participando? Até o final da novela é. participando. Aí. Aí, e, tipo, acabou a novela e como é que foi o o, o. o que acontece quando acabou a novela? É, as últimas da, da participação da novela, eu só mandei os meninos ir. Eu não podia Sim. estar presente por causa do meu trabalho, eu tinha dois Sim. trabalhos, né? Aí eu não peguei mais aquele, eu não tava com contato mais para a gente estar tá fazendo outras coisas. Sim. A gente foi uma aparecer na televisão depois, um tempo, que foi na história quando entrou no Luciano Huck. Que já foi o O teve teve também. Cobra teve e a, a Luciana. Então, depois da novela, vocês voltaram é, na Globo, no programa do Luciano Huck. Luciano Huck. Depois. Então, a gente estava é... fazendo muito Luciana Jimenez. Isso, isso. Direto. Luciana então, Gimenez. depois da novela, vocês foram para a Luciana Jimenez. Isso, isso, isso. Tá, é. mas vocês já tinham estourado alguma música ou você estava indo mesmo só como Não, já tava o... estourando a Rastaela e já... a Larguinha da Favela. A e a Larguinha da Favela já tava batendo. Tá bem batido, como é que foi, como é que foi então o processo de estouro da primeira música? Cara, o... eu falo para todo mundo que quando o Zouzado veio aparecer pro funk, o cara que ajudou e deu a força, todo mundo fala que é o contrário. Mas quem me deu apoio foi o Júnior da Providência. Da ele Providência. começou é, a martelar a música Tinha ali. umas três ou quatro músicas tocando na Providência e a gente mesmo não sabia. A nossa é a música. Quando eles começaram a fazer um contrato para botar a gente na Providência, que a gente chegamos lá, que a gente viu que esse pessoal, tudo que ele tocava dos ousados, tudo. Ninguém vinha abaixo. Tá, então vamos lá. Aí vamos lá. Aí eu, só Só a gente poder pegar por ordem. Aí o Paulinho entrou, fez a conexão. Vocês foram para a novela só para dançar, não foram por causa de música estourada? Não só para dançar, beleza? Acabou a novela, vocês, acabou a participação. Aí vocês conseguiram estourar a música? Acabou a novela, estourou a música. E como é que foi o processo de estouro? Essa música que estourou era de quem? Foi de quem a música? A música foi do. Da autoria do Tigrão Arrastar ela foi do Tigrão Com a Kátia Com a Kátia Vem que vem que arrasta ela Porque a, a Larguinha da Favela eles escreveram E mais as outras também foi escreveram Então Aí vem que vem que arrasta ela foi a música que estourou Foi a música que Foi a produção que apareceu. de Apareceu é? Essa produção, cara Se eu não me engano Eu não me lembro quem fez essa produção Hoje Que vem aparecer a gente tinha uma pessoa que fazia direto para gente a gravação, mas o Tigrão era aquele cara assim. Ele não tinha um lugar certo, paradeiro para a pra gente produzir. Hoje ele tava mundo. aqui, a mãe estava em Niterói. Era uma música ele produzir um com vários É, gente. ele não tinha um lugar, que é aquele lugar ali que ele vai produzir a música. Então, beleza. Aí vocês produziram, arrasta ela, legal, beleza. Aí começaram a trabalhar. A trabalhar. Nem que música. vem aqui arrastar ela. Aí. Ela, tipo assim, quando que vocês perceberam que a música Arrasta, ela tinha estourado? Foi por causa do Júnior da Prove, quando vocês chegaram lá pra ver? A música ficou muito conhecida por causa dele, porque ele que tocava direto. É, porque, tipo assim, o que acontece? Vocês vieram da comunidade, que dentro da comunidade tinha vários bailes. Dentro da comunidade, aí, vários bailes. E ela não estourou na comunidade, então? Na Providência. Não estourou Mas na comunidade estamos... de vocês, estourou não, na Providência. Providência. Isso. Não foi na nossa comunidade. Tá, então vocês só viram que a música nossa, ela a música... tinha estourado quando vocês foram fazer um baile na Providência. Na Providência. E foi ao convite do Júnior? O convite foi uma parceria do Júnior. Sim. Foi ele que fez essa parceria junto com... Na época foi com o Paulinho. Se eu não me engano, foi com o Paulinho. Eu já estava com o Paulinho em Nova Holanda. E chegamos lá. Aí ele... Mano, vocês estão... A música de vocês é muito estourada aqui. É muito boa. Eu não acreditava. Só que a, eu, eu percebi, assim... Eu percebi. Os Zouzada apareceu, apareceu... Sim. Quando eu fui fazer o DVD da Verônica Costa. Que foi na Via Show. Então, a música estava estourada na Providência. Arrasta ela, correto? Aí vocês viram que a música estava estourada. Ali vocês passaram, então, a trabalhar... Vem que vem com Arrasta Ela como uma música de trabalho. Como uma música de trabalho. Que eram três músicas que a gente trabalhava, que tava na, na coisa. A, a, a Larguinha na Favela, Arrasta Ela e Toda se Tudo esse querendo. querendo. Que eram as querendo. três músicas que nós batíamos direto na tela Sim. Direto. Você vê que o DVD da Furacão era passar sair a Larguinha da Favela, né? Mas não saiu essa, saiu outra. Essa música que era para ter largado no DVD. Aí vocês fizeram o baile da Provital aí foram Fiziam. fazer, então... Aí foram fazer o DVD da Verônica o Costa. DVD da Verônica Costa, que foi na Via Show, menor de Chapo, ousada a galera. Era um DVD que era para sair também, junto com o DVD da Furacão 2000. Sim. Que ia bater as duas juntas. Mas eu não sei que problema que deu que na época, que parece que a da, da Verônica ia ficar travada, né? Aí falar não, mano. Quem tem que entrar no DVD, da coisa tem que ser usado, da Furacão. Tem que parar esse DVD para esse menino entrar. Na Furacão. Na Furacão dormiu. Que aí era passar sair primeiro da Verônica. Então, então no, no caso só para o pessoal que tá em casa entender. No mas, caso mas... na época a Verônica já tinha separado. Já tinha desvinculado da Fora quando dormiu. Já tava Já. com a E tava fazendo o baile da glamurosa, né? A equipe glamorosa. Equipe glamurosa. Aí parece que vazou o DVD dela pros camelô. Sim. Que soltaram a música. Aí todo mundo, caraca, vocês estão batendo direto. Caraca, arrastaram é ela. na época era, era, era na época era, o DVD, era, era DVD, vendia DVD, muito DVD madureira. É muito né? madureira. Então, todo todo DVD vendia muito madureira. Então todo mundo velho né? a gente não sabia. Eu falei, que DVD Todo mundo fala. Caraca, tá maluco, mano. Aqui, arrasta ah, ela, mano. Vocês direto, aí eu falei: Caraca, pior que é mesmo, né? Nós fizemos sair lá na Verônica, lá na Via Chum. Nem lembrava mais, Não, que a gente assim, fizemos um DVD, mas sair, né? Eu tô tranquilo. Daqui a pouco começou a bater, bater, bater. Eu falei: Que, que legal, mané. Mas no automático que nós estava prestando atenção naquilo dali, Sim. O... do nada instalou a, a música do Sabãozinho, que começou a bater. O pega o Sabãozinho no jacaré. Que foi o DJ Wagner que foi, Mas, fez como, essa como coisa aí. Pega o Sabãozinho, foi uma, foi uma, uma unificação, né? É. Yeah. Pega o pega sabãozinho, sabãozinho Era uma um, música do. Vem que vem que eu arrastar é. ela. Eles fizeram. De duas músicas fizeram, uma, fizeram uma no caso. Uma. Só que essa música era do. O K9 cantar com o Tigrão. Sim. Essa música era do K9, que era pra cantar junto com o Tigrão. Como a gente tava num momento, tava começando as coisas a aparecer na voz da gente direto, direto, direto dos ousados, o Tigrão foi fazer uma. Uma brincadeira lá no Jacaré com o Didier Alemão. Uhum. Aí, aí, quando ele fez essa brincadeira, foi aonde que a música apareceu. Porque o Didier Alemão é o dono da equipe do, que toca no Jacaré. Então, aí ele botou na equipe dele é, Didier Alemão. Studio Mix. Que é, pro, é prostituto de alemão. É uma parada que, que ah, foi. Assim, uma parada assim. Que ele foi fazendo. Foi aparecendo, aparecendo. Então, ele foi se unir a. a Invinculou porque o canal era para cantar com ele, ele acabou cantando a música, sim. Mas do... a, a prostituta é uma outra música, yes. é né? porque aí falaram: Caraca, mas a música era essa aqui. É Mas eu quero mulher, ele quer é o alemão que é prostituta, que é prostituta. Começou a bater essa voz de Tigrão, de Tigrão, de Tigrão, de tigrão, de tigrão. Aí daqui a pouco vê a do sabãozinho. Eu não sei nem a história toda do sabãozinho. Porque foi uma música que quem pegou e acreditou e confiou que a música que ia fazer acontecer era o Wagner. Só ele que acreditava na música. Que ele falou: não, vou acertar essa música, vou acertar um ponto, a música vai virar. Só que eu não sabia que o Tigrão não tinha gravado essa música com o Wagner na, na casa dele. Então, mas aí ia virar no Jacaré no porque jacaré. ela já estava já estourada na Providência na Providência. A música já estava batendo um pouquinho. Mas estourado na Providência era uma versão, né? Isso, é. isso, isso. Que quando foi, agora. quando foi pro Jacaré de lá, mesmo que lá... É. A versão Mas do Sabãozinho original, a Sim. versão do Sabãozinho original é do Wagner. É, é do DJ Wagner. Sim. Porque tem a versão do Biano, tem a versão do, acho que do Novinho, é tem várias versões. Porque depois também que estoura todo mundo todo faz sua versão, né? Mas quem estourou <laughs> mesmo? Então, que quando, que você que você estourou. quando você chega com a música para apresentar para um DJ se o, cara, se o cara não acreditar, ele não vai meter a mão. Não vai meter a mão. A música e vai ficar Ele acreditou. Lá. Ele que acreditou nessa Agora, música. Agora, quando vem um que acredita que mete a mão, produz o negócio vai, aí todo mundo quer fazer a própria versão para poder tocar. Isso aí. aí beleza. Aí no caso, então, vocês foram a versão, já foram a versão pro jacaré. É, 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 pega o sabãozinho, vem o que vem, que arrastar ela. Ela já fizeram uma, já essa uma versão. Estourou, esclou esclou essa, aí foi Brasil quando estourou fora. mesmo. Explodiu. Aí eu, eu, eu lembro que o Tigrão ligou pro... Ligou pro K9 falando Pô, K9, não tem noção, mané. O quê? Caraca, vou te contar a música que... A música foi, mané. Que música? Ah, Sabãozinho. Explodiu. Só que tem um porém. Agora a música já foi na minha voz. Caraca, <laughs> mano. Quero pros dois gravar. A música é a música do K9. A começou, música era do K9? Pega o Sabãozinho, no caso, é mesmo, né? Aí começou um desavenço. Aí eu falei, mano, não tô tá entendendo nada, mas eu tô dançando, eu não quero meter em coisa de, de cantor. Eu gosto de dançar, mano. Então faz a música e bota pra mim dançar. Até porque muita gente falou, não, mas a música é do Fulano, que, que vocês. É, sempre tem. Isso aí. Eu não entendi. Não tem gente que é A música do ter. Fulano, como é que tá com a gente? Deixa eu, deixa eu mandar um abraço a rapaziada que tá acompanhando a gente aqui, ó. Andréa Gomes, Andréa Sanches. A minha mãe que tá vendo, claro, toda semana não tem toda jeito. Se a, se a nossa mãe não vê, não tem como, né, mano? Manda é um beijo para a Rainha. O Alexandre da Conceição. Alexandre da Conceição é o Cicatriz que faz a série. A série é uma série O Almi dela, Didi Almi. Didi Almi do final. Alô, Almi. Tamo junto. O projetinho tá vindo aí, finalzinho de dezembro. Janeiro é tudo nosso, 2023. E o Dinho Bravo Tal do Viduro, já viu o viduro. viduro? É o É o sócio do Vidal. É o Tim Brabo. Tamo junto, Dinho. Aí vamos lá. Então criou-se criou esse desgaste em questão de composição, K9 e, e Tigrão, né? O desgaste que é normal, porque a intenção não era do, do Tigrão fazer o um negócio na voz dele. A intenção era os dois. Era os dois. Mas o DJ fez uma versão que estourou na voz só do Tigrão. Do tigrão aí vem também a questão da furacão dormiu que jogou a Verônica de lado <laughs> pra você entrar no DVD como é que foi essa, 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 essa situação? essa ação aí que foi, foi Porque o negócio gigante. quando é bom não tem jeito, todo mundo gigante. quer né irmão, aí quando o, o, a música tava batendo muito, muito na comunidade com o ponto dos Mamona, muito Sim. o pessoal começou daqui, começou dali aí foi que vem a questão do que? De passar o uso ousado por Pardal. Aí teve essa transição essa também. Essa transição também. Que passou que do Paulinho... Que batia direto comigo, Paulinho. Aí o Tigrão foi fazer uma reunião junto com o Wagner, com o Pardal. O Tigrão veio e falou: pô, não, não, não nós vamos cair numa boa, tem uma boa aí pra gente, que não sei o que. Eu falei: que boa. Não, tô vendo aí, mané, a gente vai se levantar, que não sei o que, ó. Não tô entendendo. Eu sei que eu tô fazendo show, eu sei que o cara que tá trabalhando tá bem pra caramba comigo. Que era o caso não. do Paulinho. Paulinho, mas isso. você tá falando que vai vir um cara que vai fazer a gente acontecer. Mano, se for bom melhor pra mim, eu quero melhor. Mas se ah. for pra atrapalhar, eu não quero, não. Foi aí que o Paulinho começou a fazer toda hora reunião comigo. Qual é, Pit? Qual foi, cara? Porque, caraca, marquei umas datas de vocês, tem 50 datas. Vocês têm que cumprir as datas, mas, pô, cara, mas só faz o que o combinado, cumpre a data, mas me paga os meus direito Falei, Paulinho, quantas datas que tu tem? 50, mano. Vários lugares, mano. Pô, vocês estão fazendo uns bailes aí, mas não tão passando para mim. Eu falei, como assim? Não, porque eu acho que eu tenho direito da minha porcentagem, que é o que eu marquei. Eu acho que o empresário tinha que ser depois da minha... Da, da, acabasse as minhas datas, aí ele fazia parte dele e recebia o dinheiro dele, mas esse dinheiro a, a parte é minha. Falei, mas. E esse acordo aí, como é que foi isso aí? Que eu não estou entendendo. Então, tipo assim, era uma parada que você não tinha ciência, não que estava sendo ciência, feita. Não tinha ciência. Eu fui ter ciência que o Paulinho foi duas vezes na... fazer uma reunião comigo na... em Bom Sucesso e falou. Falei, Paulinho, que eu vou correr atrás. Eu vou falar com os meninos, nós vamos fazer uma reunião. O que é teu é teu. E o que vier depois do que nós fizermos as tuas datas, aí já é dele. Então a gente vai. Mas, dar, mas quem era comprei. então que estava fazendo esse trato aí por fora com o O que estava que que tava acontecendo, Saed? A gente estava num, num trâmite de, de, de jogada de marca de, de empresário. Jogando de, de empresário. É, uma coisa todo mundo quer, normal que todo mundo sabe. Quando o produto é bom, todo mundo todo quer. Mundo quer. Todo, todo mundo quer. Todo mundo, então, mundo, mundo quer. quer brigar e sabe é. que vai, vai se levantar. Sim. Isso aí a gente sabe. A gente não sabia, a gente não tinha essa ciência. Como você também começou, não tinha ciência como que, aonde você Sim, ia chegar. Claro. A, a gente toma sem pernada porque a gente não tem essa, essa consciência de desconhecimento. Aí eu cheguei em cima do Tigrão e falei: Tigrão, o é Você sabia que as datas que a gente está fazendo são do Paulinho? Mas como assim? Eu falei: Cara, nós temos 50 datas do Paulinho. Eu só quero que seja honesto. Eu só quero que pegue as datas do Paulinho. É que quanto é que é nosso? 60%. Quanto que é do Paulinho? 40%. Então entrega o dinheiro dele. Eu só quero que a gente tá entregue o dinheiro honesto. do Paulinho. Eu não quero mais nada. Só que eu batia direto. Só que eu não consigo bater de frente com um cara que tem um conhecimento maior do que eu. Sim. E eu falava: não, esse show aí? Não, esse show aí foi coisa que marcou. Falei: tem certeza? Cara, se eu tiver uma dor de cabeça de novo, eu vou ficar bolado, hein? E eu tava começando a ter dor de cabeça. E teve uma história de, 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 de coisa falar: ah, mano, eu vou pegar o Tigrão, que não sei o quê. E eu toda hora falava: mano. Ninguém vai pegar ninguém. As coisas têm que ser resolvidas de uma maneira Porque, tranquila. Porque, tipo assim, pelo pelo que eu entendi, o ousados se destacou, né? A voz do Tigrão era uma voz que era marcante, era não é? Né? É marcante, é marcante, marcante hoje. até hoje. Marcante até hoje. Demais. Mandar um abraço para o Tigrão aqui. É... E todo mundo, eu estou falando isso por experiência própria. Quando um vocalista se destaca ou quando um cantor se destaca mesmo ele tendo empresário, tem contratante que ele burla, né? Ele, ele tenta de qualquer jeito chegar no MC, no diretamente. MC diretamente. Então era o que estava acontecendo, os pessoal estavam indo diretamente no Tigrão e ele estava resolvendo as paradas, vamos hum. dizer assim. Estava tentando resolver os negócios que ficava complicado, estava complicando um pouco. Porque a, a Denise que o Paulinho falava... Não, cara, fala lá com, com o Pardal, só quero meus meu direitos, só quero meu dinheiro, só porque as data é minha, ele pode fazer, mas vocês vão cumprir, depois vocês, acabou, acabou. Ele só falava nisso comigo, que ele só queria os direitos dele das datas que ele marcou. Que era direito dele mesmo, cara, o certo, claro, certo claro. é o certo. A gente, Por isso que eu falava, eu não quero passar por cima dos outros, eu quero entregar o que é dos outros, mano. Eu Sim. Não, a, até eu ficava falando, mano, falava com o Paulinho direto, Paulinho, eu não tô aqui por causa do dinheiro. Eu tô aqui porque eu gosto disso aqui. Eu gosto de dançar, eu gosto de curtir, eu gosto de brincar, eu gosto de fazer as pessoas felizes, eu gosto de ensinar as pessoas a fazer isso aqui que eu gosto de fazer. Mas o Paulinho não acompanhava vocês nos bailes, no. O Paulinho, no, cara, depois que teve não, esse trâmite. Ele tomou a rédea, não. não, depois que teve trânsito com o Pardal, o Paulinho começou. Começaram a limar. Ele. Ele não sabia praticamente de nada. Ele sabia quando nós estávamos nas casas, já nas datas, então, em alguns lugares. Vamos lá, o Paulinho então passou. A gestão de vocês para o Pardal, no caso. O não, Pardal assumiu tomar conta ou tratar a Passou o Pardal. O certo era conversar com a gente, com o Tigrão. Não era conversa com o Pardal. Primeiro onde, produto como, era como, dele. E como que o Pardal entra nessa história? Oh, entraram porque foi o Tigrão, deixou a gente num show com o Paulinho sem o cantor, sem ele. Daqui a pouco eu me, me liga o telefone e falei, cara, como é que é isso? Não, não entendi. O Tigrão deixou você num show. Pra ir fazer uma reunião com o Pardal junto com o Wagner. Ah, vocês foram fazer um show, uma data, né? Um show. Uma sim, data. Sim. Mas foram fazer, mas o Tigrão não foi. Nossa. Foi, pra reunião, foi pra reunião com o Pardal. reunião com Pardal. E o Paulinho tô, tava com vocês? Tô vendo uma boa pra gente. E o Paulinho com a gente. Ah. Eu só fui saber depois que me ligaram. Falei, cara, cadê o Tigrão? Não, tá vendo uma boa pra gente aí? Não sei aonde, não sei o que, Eu falei, mas como isso? Não, vai levantar, nós vamos levantar isso aquilo, Eu falei. É, não tô entendendo. Porque eu tava bem com o Paulinho. Cara. Sim. De coração, eu tava bem com o Paulinho. Sabe por quê? Porque eu fazia as datas com o Paulinho, nós fazíamos nossas festas, o Paulinho olhava a gente e falava assim: vamos fazer o seguinte, que vocês arrumam os pessoal vai ficar na portaria. Por quê? É pra vocês terem ciência da portaria, o dinheiro é de vocês, vocês vão dividir entre vocês. Ele tinha porcentagem dele, né? Quando era na portaria, portaria. Na portaria. Só que o nosso era nosso, ele não pegava nosso dinheiro. Não, é de vocês. Bota aí. Quem quer a segurança, quem vai ficar na portaria, quem vai ficar aí no, no baile de vocês? Ele deixava isso como responsabilidade. É uma responsabilidade nossa. Isso ele tinha ciência. Eu gostava dele por causa da honestidade dele dessa parte aí. Sim. Ele não, não foi aquele cara olho grande na vida. Ele sabia que a gente ia acontecer e a gente ia trazer um, um legado bom para ele também, né? Uma coisa boa para ele. Ele sabia. Só que ele deixava a gente à vontade. Não, 60% é de vocês, os 40% é meu. Então, em relação a dinheiro, vocês não tinham dor de cabeça não com o Paulinho? Não, não tinha, tinha, não tinha. Saiu, não tinha. Graças a Deus. De coração. Teve uma vez que, eu vou falar pra você: teve uma vez que ele. A gente na correria, tava a Kátia, tava Nem, Duda 2D, os Magrinho, os Ousado. Mano, todos que estavam na mão do Paulinho estavam no momento, todos estavam com Tava bem. Todos tava bem. Todos ganhando dinheiro, fazendo show pra caramba. Então a gente fez uma portaria, todos a gente ganhou um dinheiro na moral tranquilo eu lembro até hoje que foi no num... lá para para Santa Cruz da Serra tinha um lugar lá que era o sítio do netinhos nós fizemos sim, a primeira sim, festa sim. nossa é bom foi lá que nós fizemos e a gente saímos quando foi fazer a, a divisória da do dinheiro ele olhou ele falou confere tudinho direitinho e vê aí quanto que tá quando ele fez um pagamento, como tava muita gente, né, fazendo pagamento aqui, ele pegou assim, ele, toma, essa parte aqui é de vocês. Confere para mim, por favor, tudinho. Aí a gente conferimos. Conferi, conferi, eu falei: 40, falei: não tá errado, Paulinho, Por quê? Esse aqui é teu, esse aqui é 40%, o nosso é 60, ele. Ah é. toma, isso aqui que é de vocês, me dá o meu. Aí pegou. Foi assim mesmo. Na frente dele, tranquilão. Teve dor de cabeça? De nada. Nunca tivemos dor de cabeça. E eu ficava feliz pra caramba com aquilo dali. Eu falei, pô, é melhor um cara desse trabalhando na minha vida, viu como é que era o futuro, como é Sim. que a gente chegava, o que é que a gente ia chegar. E o cara que fez a integração da gente pra entrar na, na novela. Na Globo. Aí depois, depois pra lá, aí ficou uma, uma coisa feia, uma desavença feia. Então, aí no caso, aí teve essa situação que você falou, que vocês foram fazer o show, o Tigrão deixou você lá e foi dizer uma lá com, com o Pardal. E aí foi quando o Pardal começou a entrar lá no, no nos estranho é? Aí começou que... a dar ruim no caso. Aí né? começou a dar ruim. Porque vocês estavam você porque... tava fazendo um trabalho tranquilo com é... o Paulinho, entrou o Pardal. Então, ele... pelo visto, pelo que eu. Pelo que eu tô entendendo, o Pardal não batia muito diferente frente com o Paulinho. Não, porque as datas eram do Pardal, então era, era do Paulinho, mas o Pardal não passava, não repassava a, a, o dinheiro que era certo do, do, do cara. Ele não passava. Isso era obrigatório a passar, mano. Meu ponto de vista tem que passar, porque o dinheiro é dele. Ele que fechou. A gente vai cumprir as datas todinha. É a mesma coisa de um contrato de 10 anos. Cumpriu um contrato, acabou, faz outro contrato com outra pessoa. Mas, mas teve essa. Tipo assim, por que acontece? É, é, teve essa reunião entre vocês para chegar e falar assim, cara. Olha só, a partir de tal dia, quem vai passar a, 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 a nos empresariar é o Pardal, o Pardal. E o Paulinho não vai mais. Teve essa reunião? Não teve uma reunião sadia, não teve. Uma reunião, quem tinha reunião de coração era só eu, com o Paulinho. Nem eles tinham, nem eles sabiam Foi tipo uma coisa assim, forçada, empurrada. É. Eu queria falar com o Paulinho, porque o Paulinho, ele me respeitava muito. Muito, muito, muito. Eu viajava com o Paulinho de ficar na, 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 na casa de praia, eu com a casa da minha responsabilidade, o carro comigo, e ele embora, resolver outras coisas. Porque, tipo assim, o, o, o Pardal... O Pardal é um cara também influente no funk, né? É, e o Paulinho também, porque como você falou... O Paulinho tinha a Kátia, tinha os Magrinho, tinha os e Rosado, tinha, tinha tudo. Tudo a do era, Dê, tudo era do era, Tudo Estava tudo estourado na época. Tava com música bacana. E pelo que eu estou entendendo, então, o Tigrão, ele começou a fazer esse contato com o Pardal. E ele, tipo assim, como os como Rosado já tava estourado e a voz do, do Tigrão já estava, eu ano no Rio de Janeiro, então ele praticamente que tinha uma força também, vamos dizer assim, Isso. dentro do grupo dos ousados. Isso aí, né? Aí ele começou a puxar pro lado do Pardal, contra a vontade de vocês. Então ele conversava com o Pardal, você conversava com o Paulinho e ficou nessa. Porque ele não não, não, não tinha como ele falar com o Paulinho. Porque ele já não tinha cara, pô. Ele assim, como é que vai deixar um grupo sem um cantor no show? Sim. Ele já, já, já perdeu a confiança ali. Ali já perdeu a credibilidade dele. Então dali já começou uma coisa já já ficar feia. Já ficou feio, porque eu falei, não, tá errado, tudo errado. Tudo errado. aí a gente tem que marcar direitinho, fazer uma reunião legal, pra gente saber onde que a gente vai entrar, o que, que vai fazer. Quando eu descobri as a tua que teve, das coisas, eu mesmo fui o primeiro a falar, mano, pouco tempo, porque daqui a pouco eu tiro tudo. Todo mundo vai ter que sair. E nessa época aí, já era a formação dos Ousados era quem? Eu, o William, Sandrinho e o Tigrão. Quatro. Essa era a formação dos é Ousados, ousado. que estava estourado. Já estava no momento. Beleza. Nós fomos é, aparecer em 2006. 2006. 2006. Foi o furacão 2000, o DVD começou sendo. Sim, um aí manda um abraço aqui pro Lequim também, Lequim RJ que, que era da. se me vê e da Dona Gigi. Eita. Alô, Lequim, tamo Lequinho, junto. Um abraço, abraço, valeu, parceiro. Tamo, tamo junto, então. É, Fechado. Aí, infelizmente, aconteceu a fatalidade com o Paulinho. Adivinha ele acontecer aquela. É, né? infelizmente aconteceu a que ele, que ele, que que marcou aquela fatalidade. Que muito... Aí não teve jeito. Aí então, já teve que teve ficar, que com, ficar o com, o Pardal, com o Pardal, né? Aí já teve que ficar com o e, Pardal. E como é que foi essa essa, essa essa quando como é que foi quando vocês ficaram sabendo a situação que aconteceu com o Paulinho? Cara, assim, vocês por eles. Vocês estavam aonde vocês é, receberam disso a como? Como é que foi essa parada? Por eles é, não tem um conhecimento que nem eu tinha com o Paulinho, Sim. um foi vínculo. Triste, foi triste, cara. Foi triste para eles, mas para mim foi mais dolorido. Pra mim doeu mais porque, que eu... porque tu tinha uma consideração por muito, ele. Muito, né? muito. Eu ficava muito pobre. Por tudo que ele fez pelo, pelos ousados. Né? Por tudo que ele fez antes ele dos ousados e durante os, os ousados. Ousado. Eu ele tinha um uma consideração com ele é. fora de sério. Sabe quem que me lembrou, Paulinho? Que teve no Rio Parada Funk? Sim. O Palito. Palito. Palito tá ah, muito caramba. bem <laughs> o Paulinho. Palito que me, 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 me recordou dele, a gente conversando, fazendo uma entrevista. Eu até mando um abraço pro Palito também, que um a gente boa. Alô, Palito, fez, tamo junto, Fez uma sim. música pros ousados lá no, gente... no Rio Parada Funk na hora. Graças a Deus instalou. A música já tá indo aí, ó, pra, pros trabalhos. Então, mano, aí eu ficava muito, fiquei muito sentido. Eu fiquei. Quando falou, mano, a frente da Furacão dormiu, eu falei, que isso, não pode ter acontecido. Não, Pet, aconteceu, Paulinho. E foi uma parada que foi tão... Fui tão chocante, rápido, chocante, chocante, que não demorou muito tempo. Aconteceu o um acidente com o Magrin também. Logo no carro sequência. do Paulinho, em sequência. Então eu falei, os vinhos de Campos também teve um acidente feio pra caramba. Que o Ricardinho hoje tem massa assim, Fular, né? É, eu fiz, um, eu fiz um, fiz um podcast com, com o Juninho e ele tava falando sobre isso também. É. Aí eu fiquei muito sentido muito sentido. Agora, se o trabalho fosse um trabalho organizado, honesto, direito, mano, eu sou o primeiro a bater palma, sou o primeiro a estar no trabalho, sou o primeiro é, a falar, tô não aqui, não, tô batendo meu ponto aqui agora. Trabalho direito não vai ter problema. É verdade. Mas tive muito problema, muita dor de cabeça nisso aí, na transição, cara. quando fui sair também. Eu, eu, por ter muito conhecimento, eu só não perdi o nome do grupo por cada da advogada me chamou e falou comigo direitinho. O que eu tinha que fazer? Então, aí vamos lá. Essa questão do nome do grupo também, que tudo gira tudo gira em torno de. de, de do grupo, vamos dizer assim, né? Isso. Yes. O que, que aconteceu com a questão do nome? Porque. Vamos lá, vamos, vamos voltar lá atrás. Aí o, Paulo, o Paulinho chegou para vocês e entregou três nomes para vocês. Escolhe qual dos três vocês querem, que vocês acham melhor. Aí vocês foram escolher os ousados. Ousado, né? É. E quando quando ele vocês forem escolher o nome era você o William, Sandrinho e o Tigrão Sandrinho Tigrão É. Né? ou seja os quatro é dono do nome sim correto se fosse os quatro. se fosse da parte de vocês botar o Paulinho que apresentou os três nomes ok era ok né tipo é. tá dentro da lógica é. Ou se não também, ok, também, que até então também Eu acreditou que ele ideia, fez questão por isso. Não fez. Não fez boa. Mas aí, a então, a lógica mesmo, o nome era dos quatro. Dos quatro. Pete, William, é o William, Sandrinho o, e Tigrão. O que acontece com a marca da, do nome? A ah. marca do nome veio surgir quando teve um problema com Sandrinho com o Pardal. A marca que você diz, o registro. É, o registro existe. do nome. Ah. O, uma pessoa chegou em cima de mim e falou assim, ó... Preciso que você vá na minha casa. Correndo para ontem. Falei, muito importante, muito importante. Preciso falar contigo urgente para ontem. Falei, tá bom. Eu vou na tua casa. Aí essa pessoa, quando eu cheguei na casa, a pessoa falou assim, ó. Eu vou te dar todas as linhagens que tu vai fazer confiando em mim. Todos os procedimentos. procedimento, né? você tem que confiar em mim, porque eu sou teu amigo. e gosto muito de você de graça. E eu sei como é que é a luta de vocês, a guerra de vocês. Você vai na cidade. Você vai procurar marcas e patentes. Tu vai pegar fazer uma carteirinha. Tá? Tu vai correr atrás pra resistir o um nome pra ontem. Por quê? Eu vou te mostrar um vídeo. Aí a pessoa me mostrou um vídeo. Você lembra aquele vídeo. Da música eu sou MC, Tigrão, e os que eu tô te dizendo. A pessoa olhou pra mim e falou assim, ó. Essa música vai virar. Só que se você não acordar agora, você vai tomar uma pernada. É aí que você vai tomar um, um golpe. Então, mano, eu vou. Procedimento que eu vou te falar. <laughs> tu vai fazer agora. Você vai sair daqui e vai pra lá agora. Vou te dar todas as dicas. Foi onde eu comecei a correr atrás da marca do nome. Uhum. Só que ao mesmo tempo que eu comecei a correr atrás, alguém já estava correndo. Não podia, não podia, eu não podia alertar eles direto, porque podia dar ruim também. Isso. Ele foi sozinho. Eu fui, comecei a correr sozinho. Daqui, correr dali, correr de lá. Sim. É, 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 é advogado, é gente para me instruir. Isso foi bom. Graças <laughs> a Deus hoje a marca tá protegida. Para saber. Aí o pessoal Entendi, fala. É Menor hora. Menor uma hora. Pessoal. Poxa, o pessoal até me fala, mas a marca dos do, do, do ousados é no, no nome do pit, né? Eu falei, sim. Mas eles não sabem o que, que foi o procedimento que, que a marca deu. Por que ele tomou essa decisão? Porque logo assim que eu dei a entrada, automático, não demorou nem uma semana, outra pessoa foi lá também, deu a entrada e queria pegar a marca. Tentou, né? Só que aí. É, de a gente ia na reunião dentro do, do, do escritório com o Pardal, aí. O Tigrão falou assim, Pardal, o quê? Porque o Pardal tipo chamou os moleque de morto de fome. Sim. Uma coisa que eu fiquei. Insinou, né? Insinuou que eu fiquei indignado. É, tinha uma arrogância. Aí quando, quando ele, fui, ele foi fazer uma arrogância dessa, eu falei assim, eu fui sincero, eu falei, o quê que você falou? Aí o... Eu, eu falei, ninguém aqui é morto de fome, não. Todo mundo tá aqui na correria, do teu trabalho. Quer, quer ser alegre, grupo, quer saber fazer as coisas acontecerem. Mas a de gente não precisa de, de, de falar que a gente é isso, não. Aí o Tigrão pegou e falou assim: Pardal, quê? Aqui ninguém é morto de fome. Eu falava com você, Pardal, o quê? O único cara que eu, por mim eu falava hoje que não precisava estar aqui era o Pitt. Porque o Pitt, pai dele, cara, tem uma, uma consideração com ele, tem uma vidazinha boa. O Pitt tem dois empregos. O Pete sempre levou isso aqui tudo nas costas. Era passagem para aqui, era táxi dali, era carro não sei para onde para a gente estar tá indo. Nunca dependeu disso aqui para nada. E ele que é a história dos ousados, ele que é o gono do grupo, ele que fez as coisas acontecer. Ele aí ele pegou e falou não, mas tirando o Pete, meu resto é tudo coisa. Aí eu falei, vai ah, é tirando Pete porque não tô entendendo. Eu juro que eu fiquei chateadamente com ele. Isso foi. Estava todo um... mundo lá reunido. Ah, todo tá. mundo. Aí eu falei, isso é ridículo. Uma coisa que me entristeceu foi quando ele falou assim, ó, que ficar muita graça, Sandrinho, não sei o que, eu vou te tirar do grupo. Eu falei, ô, o quê? Você Mas não pode. pode tirar ninguém do grupo, não. Por quê? Você não é o dono do grupo, não, cara. Você tem que aprender. Nós somos o dono do grupo, nós somos, nós somos o dono. Você produtos. só pode tirar as pessoas se a gente quiser que você tire. Você é só um empresário. O Aí que ele ficava não. maluco. Não. Sou eu, rapaz. falei, não. Cara, Deus. A gente aqui somos dono do grupo. Nós somos dono do grupo. Então você sempre batia de frente com ele em relação a isso? É, cara. eu falei, não, você não pode tirar ninguém. E outra coisa, se você, você ele tirar ele hoje, mal, amanhã ele volta de novo. você achar as pessoas como é. soube das Falava, se você tirar ele hoje, amanhã ele volta. Porque eu boto ele de volta aqui. Não tem que tirar ninguém aqui, não. Aí ele falou um dia assim: se eu quiser tirar, eu tiro e acabou. Que não sei o que. Eu falei, então tá bom, você tá dizendo. Se você quiser tirar, você pode tirar. Aí veio a calhar de, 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 de vir uma história da, sobre a história sobre a marca. Ah, mas aí eu, eu, eu sou o dono do grupo. Não, eu sou o dono do grupo. Sou dono do grupo. No o caso, o Pardal do... falou Resistir. que você era, dono, é, era sou, dono do grupo. É, eu sou o dono do grupo e dono da marca. Ah, que não sei o não né? Não, que eu falei, sou sim. Sou. Nesse, esse tempo estava tem um de, de maldade. Só que eu não tinha registrado ainda no meu nome. Mas tava fazendo o tava começando a fazer os trâmites. Todinho. Aí ah, eu falei: não, mas aí não vai tirar ninguém, vai ficar todo mundo. E a marca do grupo é minha. Que, por quê? Não, se for pra brigar, no justiça qualquer lugar a gente pode brigar, mas a marca é minha. Ah, mas se eu for brigar, eu vou pegar e vou pagar e vou ficar com a marca. Eu falei: valeu, pô, me paga um milhão, você pode ficar com a marca hoje. Amanhã eu invento outra marca. Eu posso botar outra marca que eu quiser, pô. Vocês chegaram a assinar o contrato? Tava com o no. Portal? Cara, a gente não tinha contrato. Você nunca assinaram um contrato com ninguém. Sem contrato. Ninguém. O contrato dele era um contrato de boca. Não tinha um contrato. A gente chegamos aí no no coisa para assinar no cartório. Sim. Mas não era assinatura de, de da marca do nome não. É tipo um contrato informal, formal da gente mesmo, dos meninos, da gente. Era um contratozinho que, assim, você ter uma coisa mesmo, tem que partentear, tem que ser tudo legalizado certinho, não foi. não Foi foi, foi ali que foi eu comecei a ver que eu comecei a lutar. Por causa da marca, por causa do nome. Foi aí que eu comecei a lutar mesmo. Falei, ah, é, então, vamos ver quem é quem. quem. Ah, você vê que eu... eu é, depois de eu ganhar na justiça, isso daí é uma coisa que até dói no coração, cara. Rolou essa questão de justiça? É. é depois, oh, oh. depois que eu ganhei essa parada na, na, na justiça... O, o nome da marca e o, o advogado que que era para me dar uma orientação, Sim. se a gente tinha direito a alguma coisa, se alguma coisa ia para pra gente, sumiu. Assim, sumiu no mapa. Do nada. Do nada. Cheguei lá no escritório para chamar ele, ah, ele não tá aqui mais não, ele não sei para que foi abrir não sei o que, não sei aonde, não tá aí mais não. E eu estava ligado, tentava ligar, tentava entrar em contato, ligado, não atendia, não falava, não sei o quê. Quando eu fui descobrir. Ah, do teu coisa está tá arquivado, não sei o quê. O eu processo está arquivado. O processo arquivado. Eu falei, mas não pode, pô. Porque se eu ganhei na justiça, eu ganhei tudinho, estava tá arquivado. Ah, mas aí a gente já não pode ver mais nada, não tem como ver, que não sei o quê. Eu falei, não, tem alguma coisa errada. Então vamos lá, só para poder entender. Então o Pardal entrou na justiça? Entrou na justiça. Por causa tava da batendo, marca? É, é o cada marca, tava batendo o meu nome, o, o meu nome lá e o nome dele. Aí ele falou, cara, a sorte que você deu logo uma entrada. Não, pro... que que eu... é, vamos, vamos lá. lá, vamos tentar explicar aqui também para o pessoal poder entender. É, você, você, acredito eu, né? Eu não sou advogado, não entendo, ah, não posso garantir que seja isso, mas no meu ponto de vista, você ganhou porque você deu entrada primeiro. primeiro. Primeiro do que, é, né? Primeiro. Porque quando é, é, funciona da, da mais ou menos da seguinte forma. Você quando f, você cria uma marca e você quer registrar aquela marca, tem um determinado site que você vai lá, você paga o site, o site. Só que eu Sim, que não uma marca. tempo. É, eu fui crio uma marca. lá. Leva um certo tempo porque é. esse site ele faz uma busca mundial, faz varredura. Faz, faz Brasil, Brasil. depois Brasil. mundial, para ver se existe alguma marca é daquele porque tipo. Porque tinha a marca a Ousado, né, que a, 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 a Ousado. Tinha um grupo de pagode que era. É, Ousadia. Ousadi, Ousados. É, é o, os Ousados. Que só simpolo. que. Não, era um grupo. Era, era um grupo de fora que já não. Não, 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 não tinha mais. Não exercendo mais. mais a marca. É. Só que não era essa marca dos Ousados. Era tal de Ousado, não sei o que que tinha lá. Sim. Aí eu falei com a, com a menina: se eu botar Os Ousados, a gente pode usar a marca? Porque tem uma loja usada, eu só conhecia uma loja usada. Sim, que a gente tinha muita roupa da usada. Aí ele não, vocês pode ter sim, os ousados você pode usar. Então, depois que você começou a fazer o trâmites, fez a busca toda aí, e tipo, isso. apareceu esses nomes esses como nomes registrado, né? Com registrado, né? Então, você foi lá e botou hoje na frente para ficar os ousados para ou dar usado. diferenciado. Isso aí, e isso. no caso, vocês tiveram foram autorizados a usar. Ousado. Ousado, 10 anos. Então, aí, então, tipo assim, aí, pelo fato dele de ter entrado depois para fazer esse trâmites, alegou-se e eles reconheceram que ele veio depois para poder é, tentar fazer. Isso por aí. isso você ganha a justiça, correto? Então, vamos lá. Aí, tipo, então, depois que o Paulinho faleceu, aconteceu a fatalidade com o Paulinho, mano, vocês passaram por um processo de. de Complicado, Peneiração né, grande. Mano? muito grande. Muita gente pois. não conhece Uma parada Pensa que era ser pra ser tranquila agora com o Paulinho isso, passou isso. a ser estressante, estressante. né, mano? Foi Começou bastante a estressar, estressante, gente, estressar, E porque como você estava no auge também, fazendo isso. show direto, então você estava suportando aquela parada ali, né, mano? Então vocês mano, vamos levar, tá suportando chata. e tal. Faz reunião, tem desgaste, mas faz. E o negócio estava indo. Até que chegou um tempo que ele vai lembrar, eu puxei o bonde ah, o William já começou estressando, falando. É. Eu quero, já, já tava vou batendo muito no com ele, é, né? não ia dar, dar f... certo. Não meu sangue ficar já aqui aqui esquentando não. demais. Eu vou falei o com o ele, pé. eu tô metendo o pé. Foi quando você foi aí saiu quando... do grupo? Foi. Nós fizemos uma saiu reunião. assim, entre aspas. Eu larguei o pardal. Porque é. é. eu encontrei com ele, o Léo, que é irmão dele, e o Pardal dentro o Pardal. Eu falei que o Tigro assim. Escuta. Eu falei assim para o Tigrão, nós quatro temos uma força imaginável, porque a gente já estava com conhecimento da nossa força. Claro, pô. Tava estouradão. Eu falei, pô, a gente... O que ele tá devendo a gente, a gente pode fazer isso aí no estalar de dedo, que a gente tá na mídia, graças a Deus, né? Criança se gabar, mas. Ele, não, que eu tenho contra pendente com o cara. Eu falei, a gente também tem, cara. Larga isso aí, vamos seguir nosso caminho. Ele não vou resolver o ele, Tigrão ele, bot... ele tava totalmente envolvido bot... com o pardal. É, tá, ele tá, botou tá. que ele tinha um dinheiro para receber com o pardal ainda. Eu falei, a gente também tem. aí que o moleque também saiu junto comigo. Saiu eu, Sandinho. E falou, fomos seguir a nossa carreira. Essa a gente tá... Então de vocês ó. saíram do pardal, do no pardal. caso. É. Pardal. E o Tigrão ficou. É, meio, meio, ele ah, ficou meio que querendo ficou... resolver os problemas com ele lá. Que ele achava que tinha uma pendência lá para receber. Mas todo mundo com, tinha com a mesma pendência. Tá, beleza. Aí vocês saíram do Pardal e aí o que, que vocês fizeram? Depois você saíram do Pardal? Aí quando eu saí do Pardal, a primeira coisa que eu corri atrás foi de alguém para ficar um vocalista. como vocalista para segurar. A gente o eu tava procurando desolar esse problema o ruim dele. Muito ruim, a gente ainda tava com o nome bom. Isso, trabalho tava estourado. Tava aí, né? estourado. É, é... Eu fiz muito trabalho ainda em São Paulo em vários lugares. Sim. Mas tem uma história que eu vou te contar que... Essa aí inevitável. <laughs> tinha um lugar que a gente não podia entrar. que ninguém queria matar a gente. Devido ao que aconteceu com o Pardal. Isso. Devido às faltas e às falhas que teve. Que marcavam um show e não ia, e ia para outro. É eu tive que desenrolar lance, em muito lugar. Tinha muito lance. Eu, sabe, que eu fui lá em Guapimiri. Muitos né? lugares chamava a gente. E o Pardal falava que a gente tava aí longe. Fazendo show para botar a gaiola. Eu fui lá e de casa, desenrolar né? com o cara. Não, e acredito não, queria é, matar é, é, mesmo. Ele e queria acredito matar mesmo. Que que é e acredito também que depois que de, vocês. Acredito também que depois que vocês de fato saíram do pardal, ele começou a chocar vocês. Ah, isso aí todo, todo mundo, legal. Onde você. A gente foi mostrando. Para a contratante, a verdade. no caso. Né? Quem tem conhecimento hum. vai fazer Como isso. Como falando diretamente com os, com, com, com os contratantes, mostrando a verdade. Pô, história. tem que entrar em Guapimirim com medo, filho. É. Porque o cara é. falou, se eu pegar esses meninos aqui, eu. É. Acabar com eles. A gente ficou. Eu fui no contratante lá. Falei, eu vou lá dentro. Fui lá. Porque o Sandrinho também tinha um conhecimento lá, a gente também tinha, né? Eu fui lá falar com o cara. Aí e... eu sentei com o cara, olha como é que é a conversa. Eu sentei com o cara. Falei, eu tô sabendo que você tá achando que é a gente que tá errado, né? Então eu vim sentar com você pra gente conversar. Eu vou te provar que a gente não tá errado em nenhum momento com você. Ele, mas como que tu vai me provar? Eu vou te provar. Vamos lá. Começar a história. O quê? Você sabe que quando eu saio pro show, eu não sei nem quanto que eu vou ganhar. Vai começar, vou errar. Aí, aí. ele olhou, e. Olho. Ah, mas como assim? Ó? Eu saio pro show, não sei nem pra onde eu vou, cara. E quando você faz um contrato, você faz um contrato com quem? Quero que você me explique o empresário, o empresário de vocês que não sei o que, então, vamos lá quem é o produto? é o empresário ou é a gente? Amém. você e vocês que sobem no palco eu chego na tua casa de show, alegre não trago um problema da minha família nem da minha casa para ninguém subo no palco, faço o meu grande trabalho que eu gosto de fazer perfeito desço do palco o teu dinheiro tá na conta de quem? Na conta do, do, do empresário. Do empresário. Então, quando você faz o contrato, você faz com quem? Com o empresário. Quando você acerta é dele, você acerta é com quem? Com o empresário. Então, como é que você vai me cobrar uma coisa que eu não sei? Pô, que eu não tenho conhecimento. Tem que cobrar do empresário. Você tem que ir na casa Entendeu? do empresário e cobrar do empresário. Porque eu venho aqui, danço, me divirto, fico alegre, feliz, bem, saio bem. sorrindo, mas o dinheiro não está na minha conta, o dinheiro está na conta do meu empresário. Pô. Por quê? Você fez o contrato com ele, pô, você não me ligou falando comigo. Ué, vocês vão vir para cá hoje, valeu? Vocês vão subir no palco, tá hora. O preço de vocês é esse. Vocês nunca vai fazer isso com, com um artista. E eu acho que é um erro. Porque eu acho que quando você fala com um artista que ele vai estar tá na tua casa, que a casa tá legal, que vai dar bom, o, o artista também fica feliz, sabia? Só que eu não sei de nada, mano. Eu saio de lá sem saber de nada pra onde eu tô indo, o que, que eu tô fazendo. A mão depois eu pode chegar no meio da rua aí, cara, um cara me foi, ir lá me dá um tiro na cabeça, porque eu não sei o que, que eu fiz, eu só fui fazer o show. Morrer inocente, né? Eu morri inocente. Pois é. Aí você acha, eu tô errado ou você que tá errado que fez o contrato com ele? Não, nesse ponto aí você tá certo, que vocês não sabem de nada, vocês não sabem nem pra onde vocês iam. Aí eu te acabava levando. não um sei nem corpo. quanto é o show, cara, que você tá pagando pra ele. Porque já me chegou no meu ponto de vista aqui, de, de muita gente falou que o show é 10 mil, é 8 mil, é 5 mil, é 3 mil. Eu nunca sei. Pô. Só que eu sei que eu tenho que estar tá na tua casa pra fazer o show pra dançar, pra, pra levantar. Isso, Tu recebe aquilo que ele te passa, né? Ele vai passar o um dinheiro para mim que ele quer, Por quê? Que tá na conta dele, a ele que sabe é verdade, eu não sei da verdade. Então, aí vamos lá. Aí então o Tigrão saiu, quer dizer, vocês desvincularam do, padrão, do pardal, o Tigrão ficou desenrolando o Parangolé dele de... lá com ele lá. <laughs> o Zouzado né? com ele. O ousado, Entre as... e, os ousado ficou fazendo show de outro lado. E você no caso procurou um vocalista? E quem foi o vocalista eu que entrou? Eu procurei, eu atrás de um vocalista para tentar ir, assim, não chega assim encaixar a voz do Tigrão. Então, é para tampar, burac, um cara como que PAC, que tampar sabe, o buraco, vamos dizer, para sabe, sabe cantar as músicas, não vai substituir. A... Músicas, né? mas tem como, o cara é brabo. Só que eu achei o Leleco, que era um fã dos ousados imenso. Ele era fanzaço. Todo lugar ele estava e lá para cima ele tava. E o Leleco cantava todas as músicas do ousados. Todas. Sabia de quais são Botava ele no palco e ele cantava. Falando nisso, manda um abraço pro Leleco aí. um abraço pro oh, Leleco. Tamo tá junto, junto. Valeu, cara. Trabalhou bem na família usado Muito Sempre. bem. Então, mano, ele... Ele batia que se botasse o Leleco atrás da cortina, ele fazia uma voz que parecia o Tigrão. O neguinho falou, caraca, mas o Tigrão voltou, não, o Leleco. Mas essa voz é muito igual do Tigrão, <laughs> mané. Mas é o Leleco. Ele imitava o Tigrão. Tem muita gente que faz isso. Sim. O Mamuzinho imita o e muito bem. E muito <laughs> bem. Tira ah, o, o Alexandre de Pires, o, o Canta então, então foi o caixa perfeito. Foi o caixa perfeito, que a gente começamos a fazer um, um trabalho legal, viajar. E em questão de em questão de empresário, como é que ficou isso aqui? Porque por mais que vocês, mano, é, é porque o que eu costumo dizer, uma coisa é o telefone tocar procurando um determinado artista, né? Mano, quero data do artista, quero data do artista, quero data do artista. Outra coisa é alguém ter que ligar para oferecer o artista. No Exatamente. caso de vocês, o pessoal ligava para querer o artista. E vocês ah. botaram empresário, botaram alguém que, que, que pudesse pelo menos resolver as coisas de vocês. Porque até então você não precisava de empresário. Você só precisava de alguém que pudesse resolver. Vender. Né? O telefone podia vender nosso, nosso Porque era fácil, né? Vender os usados naquela época. Muito, muito Era só atender o telefone e fechar a data. Fechar uma data, vai. Eu fiquei com. Depois que de estamos do Pardal, quem pão os usados para trabalhar foi o padrinho. Padrinho. O Marlon, Marlon Padrinho, um, Marlon, um abraço padrinho. fortão. Alô, Marlon, tá muito junto. Eu o Marlon hum. Padrinho, cara. Nunca mais <laughs> é, e, eu estive contato com ele. Com é, de vez em quando eu falava com ele. Eu tentei até o telefone dele, de vez em quando eu falo com ele de vez em quando ainda. Aí vocês fizeram, Aí. ficaram condições com o Marlon Padrinho. Com o Padrinho, que era nosso motorista, começou a ser o vendedor. Passou a ser um vendedor. E aí, se eu não me engano, foi nessa época que a gente passou a se conhecer. Se conhecer. Teu contato, foi, foi. a gente a entrou no mesmo é... escritório, né? Do, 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 batutinho, do batutinho, lá na... Do Batutinho, porque lá você estava... Isso aí. Isso. Com... O Padrinho também tava a gente tava lá. Porque aquela época ali foi o Naldos, Ousado... É, é, porque, tipo assim, eu me eu... lembro que eu, eu, eu me esbarrei com o um Padrinho, que a gente passou a conversar sobre, que na época também eu passei por um processo dessa questão de empresário. Foi no estacionamento do Olimpo. A gente, se eu não me engano, a gente foi gravar o DVD Gravada da Fora quando dormiu. Foi, foi lá, isso. Né? Nesse tempo Saiu. aí ainda era o nosso... É, e eu encontrei com o padrinho muito lá muito no isso. estacionamento do livro Aí a gente trocou aquele papo rápido, ele trocou um telefone e falou, cara, me liga que a gente... Aí dizia, olha, eu passei a ter contato com vocês nessa época, então foi quando eu encontrei o padrinho. Encontrou o padrinho, isso aí. Sim. Foi essa época aí. E ficamos... Muito Ficamos grande, com o batutinho, um tampinho ainda legal. Que era ali no Lins, né? Foi, foi, um foi. Aí aonde que surgiu a Lexa que veio, que eu ficava lá direto? Tu lembra? Tinha. Lembra, uma, lembra uma parada que a gente foi fazer em Angra dos Reis? Caraca, olha. foi eu e o Foi teve oito MC que foi Você com sim. a gente. Ananda foi com a gente. Lembra da Ananda? Ananda, lembro. Ananda ah. foi com a gente. Eu lembro. Lembro. E aí ela veio estourar há uns tempos atrás naquela tempo música. Atrás. É para tu ver como eu é que Eu quero que tu vá, vá <laughs> a Nanda, naquela época ela tava, não tava começando e tal. Então a gente foi fazer uma parada em Angra e o, e, o, e o padrinho tava também. Mas eu lembro também que o Eric chegou a trabalhar também. É, o Eric é que que trabalhava que com a gente e ele produtor. é o produtor. Ah, o Eric era o, era o produtor, no caso. É. Roupa, flor, Alô, Eric. Um abraço isso. também pro Eric um abraço, também. também. também tamo junto, padre, aí, né? Eric. Valeu. Valeu, é, aí, aí então, no caso, ficou com o ficou com o padrinho ficou naquela conexão. Da conexão com o padrinho é muito. Aí né? já deu pra ficar mais tranquilo em relação ao estresse que tava tendo eu na época Tava com, tendo com muito estresse. Muito estresse mesmo. Muito. Foi, foi cogitado. Volta, mané. É. Tô com tantas datas pra vocês fazer aqui. Eu tenho. Eu tenho um tanto aqui que, era, que é pra passar pra vocês. olha, já que tem me deposito na minha conta e me dá, ué. É Não meu. é necessário voltar pra isso. É. Eu falei, não, não vou não. Pete, ah, não vou. Ninguém me tira daqui mais. Eu sou aquele cara assim, mano. Não adianta bater de frente comigo. Se for coisa errada, vai ficar errado você sozinho. Porque eu não vou. Coisa errada não entra na minha mente. Não é pra gente. Pô, minha família vem de, de Timon de Jeová, de igreja também. Minha família. Sim. Então, mano, eles, eles me dão força, me dão apoio. Eles gostam pra caramba de mim. Gostam da minha da minha história. Se você conversar hoje com meu pai. Você tem que ver como é que é meu pai falando de mim hoje. Se eu tenho meu pai como minha vitória, como meu troféu, eu vou querer fazer coisa errada. Então, em relação à família, tu sempre teve apoio, Sempre. Né? Minha família, sempre. Graças a Deus. E eu você como... também sempre teve apoio da família? Ou tive teve pouco alguma... tempo. Eu alguma... perdi cedo. Teve né? alguma resistência? Meu pai sempre foi meu herói. Perdi ele com 16 anos, mas os meus 16 anos com, com meu pai. Foi maravilhoso. Teu pai faleceu quando você tinha 16 anos em casa? Hã? Teu pai faleceu quando você tinha 16 anos. Isso. Não foi, o, foi a melhor vida do mundo que eu tive, mas ao lado dele então ele, che ele foi chegou mágico. Então ele chegou a pegar o teu, teu. Não, não. Minha mãe chegou, minha mãe chegou. Tua tá, mãe chegou? Mas eu perdi ela já vai fazer 7 anos. 7. Mas ela e, pegou bastante e, tempo e, também. E, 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 o, e, o, e o, essa experiência artisticamente falando, tu, tipo. Foi uma experiência boa, porque você também saiu dos ousados ficou um é, tempo Eu fiquei um tempinho bom. afastado devido. Tinha tava com os estresses, devido a esses negócios, problemas do grupo também. Veio meus filhos. Hoje em dia eu tô com cinco filhos. Cinco? Falta só então, mais dois, um pra fazer, três, fazer, o, não, não chega, fazer o futsal, né? Tô bem batizado. É. Tá ótimo. Aí eu dei uma retrocedida parada nisso aí, pra cuidar da minha vida pessoal. Depois eu voltei. Mas sempre morando no Jacaré? Sempre morei no Jacaré e, o... e de lá pra cá, o contato com o Tigrão não tiveram mais, Tem. vocês chegaram a, a conversar? Fala, fala assim, quando eu falo com ele, eu, falo, eu, eu ligo, eu falo, converso com ele a direitinho. Troca, troca ideia com ele, de vez em quando eu, eu chego em cima dele, chamo ele. Ele conseguiu res resolver o problema dele com o Pardal? Não, isso aí ah. ah. não vai resolver. Essa ele, já. Ele, ele, tipo assim, como ele ficou ele lá tá resolvendo, ele chegou a fazer baile sozinho, carreira solo com o Pardal ou não? Cara, ele chegou a entrar. Eu lembro que ele entrou no Furacão, que ele tentou fazer um, uma gravação na Furacão, não? Lembro, lembro. Ele fez uma gravação sozinho na Furacão, só que aí ele até falou, pô, cara, não é a mesma coisa não, sentir falta dos meninos, não é a mesma coisa. E hoje ele tá com o Eric, trabalhando com o Eric. O Eric tá fa fazendo é, um é, trabalho com aí. o Tigrão. E eu falo, mano, graças a Deus. A gente tá pra, pra talvez gravar uma música junto. Os Osado Você, e, o, eu, eu, e o MC eu, eu, tigrão. O tigrão. E o MC Tigrão. A gente tá pra gravar a música junto, fazer um trabalho bacana. Tá vindo aí com um trabalhos legal, cara. A rede socialzinha é. dele tá. Então, o, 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 o contato de vocês hoje é tranquilo. Não tem ressentimento, não é, tem nada. Stress. Stress. Não Não, tem estresse, não. Ele, ele tá bem lá, bem dito lá. De quando ele. Se você entrar na rede social nossa, quando a gente posta as coisas, Sim. ele vai lá e escreve. Ele bota as coisas. Pô, graças a Deus, eu torço muito pros meninos, os pro meninos assim, assim. E vocês já tiveram, vocês já tiveram, tipo, já pararam tranquilo assim para trocar papo, de ideia e tal? Já tiveram essa. essa eu tive, esse uma, momento assim eu tive de... um momento com o Tigrão teve uma, uma brincadeira lá no parque de, de negócio de rap, de, de disputa lá de música, aí me chamaram, eu cheguei lá e ele tava lá. A gente trocou uma ideia, conversamos, falamos. Eu tenho até um, um pessoal que tava na época falou, pô, pide, tem alguém para botar aí para fazer um show, que a gente tava fazendo um trabalho, graças a Deus, Sim. começamos a fazer um lugar bacana. Falei, cara, é, bota o Tigrão aí. Aí o cara falou, Tigrão, que era cantor de você, eu falei, sim, bota ele aí, ele tava, tá, tá, o trabalho dele tava tá bacaninha. Aí eu falei com o Tigrão até, eu até chamei ele, falei, Tigrão, quem tá com os seus trabalhos aí? Que eu tô tentando botar você aqui num lugar aqui pra você ver que Tem você que pega que ter o negócio. Tem contato assim. de alguém, né? É, aí, só que o, o cara ainda não fez esse evento. Aí ele falou, não, Pit, eu tive que anular esse evento, vai, vou fazer pra frente um pouco, porque eu tô com maior correria. Sim. O cara é dono de estamparia, né? Aí eu falei, então, legal. Então vê aí, se quiser botar ele, ou se tiver tempo a gente, a gente vai também, não, tranquilo. Eu nem falei muito com o Tigrão mais por causa disso. E já, já tipo, já teve assim, um, uma conversa, ou uma ideia, tipo, porque o que que acontece, cara? O, os havaianos, eles abriram, né? É. Eles tiveram o problema deles lá, o Yuri foi fazer carreira solo, o Tãozão saiu, que tinha ido a igreja, Aí os outros meninos lá ficaram fazendo a, os corres dele lá. E. Tomzão saiu é da igreja. Voltou. Voltou a dançar. E voltou junto com os, com, com os outros dois, né? Voltou como o, o Gugu, bonde, dos, do, dos é. bonde dos Havaianos. Bonde dos Havaianos. E. Eles conversaram entre eles. Voltaram A formação. Antiga. antiga, coincidentemente os havaianos estouram uma música, né? E eu tenho no, no meu pensamento, <laughs> já até sei, <laughs> eu tenho no meu pensamento que se existir essa possibilidade do do, do tigrão voltar, mano, é é fato que o o ousado vai voltar para a cena do funk não que não esteja né porque é para quem não sabe às vezes ele, o cara pode não estar tá nas redes sociais mas ele está fazendo show fora do é, rio está tá fazendo escorre. Né? tá fazendo escorre é, a gente estava fazendo muito minas campos a gente faz sim, figur, sim a gente está fazendo sim. muito lugar não parece não mas o funk fora do rio ele tem muito mais valor é muito tem uma mais valorizado. Tem, ainda tem uma ainda força tem. muito grande. Tem uma força muito boa. Então, então essa é a minha opinião. Os ousados, os ousados voltando com a formação. Que a formação hoje, se entrar o tigrão, esquece. É a formação. Independente se é a formação totalmente todo mundo, todo mundo é antigo ou não. Porque a gente tem que dar o braço a torcer, porque o Tigrão é a voz. É. Esquece, o Tigrão é, é a é voz, é a todo mundo voz. sabe isso. É, é a coisa que é incontestável. Já, tipo assim, da parte de vocês existe também essa, essa vontade mas que vocês sabem respeitar, né, o, o momento do cara, se o cara não quer, mas existe essa já chegaram com uma forma de for pensar. Falar, já né? boa, é, cara, né? eu já, já pensei, pensei e né? já sentei, já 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 tentei conversar já. Eu falei porque assim, antes dessa formação, o os ousado, antes Sandim Sandinho a falecer, gente, Deus tem o Sandrinho, todo mundo sabe aí o é que aconteceu passeio. com ele. O que aconteceu? Antes do Sandrinho vir a falecer, era a formação de novo que ia voltar. O meu ponto de vista era aquilo ali. Era eu, o William, o Sandrinho e Tigrão. Mesmo... Que o, o Tigrão e o Sandrinho, de vez em quando, sempre tem se arranhava, um, um. arranhava. Arranhava. Né? Porque é sempre assim, sabe? Que tem um bicudo. Ah, que isso, não é normal, muito, isso é normal, isso. é, isso é normal. é normal. É irmãos irmãos se arranha, né? É. Irmãos se arranha E eu falo a você, é, a família mais família mesmo é nós quatro juntos. Que a gente viajava o um mundo mais do que ficava Sim. mais junto do que com a nossa família. Então é. a família nossa é essa. Era os ousados, era o grupo. A diversão, a alegria, a brincadeira, a, o sorriso era todo. Era então criou-se um vínculo podia de irmandade, um né? Vamos dizer. Assim. É, podia ter o que for. Aí no palco todo mundo <laughs> profissionalzão. Então, era pra essa formação ia acontecer, sim. Era para estar tá, tá acontecendo que era para estar tá voltando o Sandrinho, eu, o Tigrão e o William. Só que teve outra parte, porque eu tava com uma formação com o Tigrão, sim. com outros dois dançarinos. Tive um problema lá na, na comunidade, que a, os dois dançarinos deixou um pouco a desejar, que ia ter um problema maior, pra não ter um problema maior, pra não ficar mal, eu tive que desvincular, desvincular. todo mundo. Eu desvinculei todo mundo. Porque podia ter, um, ter um problema uma coisa maior. grande que ia dar um trajezinho que ia, ia acabar com, ia machucando mais ainda e hoje eu não ia estar aqui, trabalhando. Sim. Tranquilo, feliz com a cabeça no lugar. Então eu desvinculei. Aí a gente começou a fazer uns trabalhos, trabalhos, trabalho no dia das crianças eu fui fazer um show. Eu não estava com vocal ainda. Eu fui fazer com Pipo que, gente, quem não sabe, hoje o Pipo é meu filhão também, tá? Mas ele um, tá um preso. pro Pipão. É, é, aí eu ia entra, entrar nessa questão. Ele hoje tá preso, mas ele é, tá pra... Teve, pra um, teve um episódio também no Nois Ousado que entrou o Pipo, né? Teve o Pipo, como ficou um bom tempo como dançarino. Ficou um bom tempo como dançarino. Na época que a gente trabalhava no mesmo escritório, ele, ele ainda tava. Ele era tá. do, já, já era dos Nois já Já, já. Né? E... Você pegou a formação dele com o Leleco? É... Que dele o, William, que o William que não tava. O Willian não tava. O William não ah. tava. É, o Pipo entrou no lugar do Willian, no caso, ou não? O... Não, teve um tempo que ele entrou, que quem, quem não quis ficar foi o Sandrinho. O, é, o Sandrinho. O Pipo entrou no lugar do Sandrin. Ah, entrou no lugar do ah, O Leleco que entrou no lugar do Tigrão. E o Pipo foi no lugar do Sandrinho. Ainda fica um tempo com, um com um bom o tempo. Pipo com Lelé. É, então foi logo assim que eu fui pro escritório do General, de um sair. É. Aí o que, que acontece? Aí então é... o Pipo entrou, né? Ficou, um bom, Ficou tempo. um bom tempo. Bom tempo. Saiu. Saiu. Foi fazer carreira caiu. solo. E chegou uma música a estourar na voz dele. a música Estou na voz dele. A música dele é? tocava. Música de Marela, é, né? Chegou a estourar a música é. na voz dele e infelizmente. Por falta de, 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 me, de mentalidade, né? Vamos dizer assim, memória fraca. É, aconteceu a fatalidade com ele que. Ele foi perdendo a liberdade, né? Tá privado da liberdade. Inclusive, mandar um abraço, um abraço pro Pipo. É, o funk te espera de braços abertos, tá? A gente também tá esperando. Fala com ele direto. E. Qual, é, qual foi essa. essa, essa... Esse vínculo de fato do ousados com o Pipo e como é que foi receber essa notícia desse? desse... O que aconteceu com é, ele? Aí, cara? aí não, foi, não foi muito bacana, né, cara? Porque é, o foi Pipo, triste. ele teve uma, uma namorada dele que ele foi morar em Brasília, foi com ela, né? Só que o Pipo aqui ele tava com uma casinha, com as coisas aqui direitinho. Então aí tipo vou lá ele saiu dos ousados, fez carreira solo carreira ele saiu do Zouzado porque por causa de desgaste também ou não tipo decidiu sair não ele já quis sair queria, mesmo, queria que ele já cantar, queria sair né? queria, é, queria tá, cantar no fazer, caso de fazer queria, a carreira começou solo começou a fazer a escorreria aí dele. saiu começou a fazer a escorreria começou a dar certo Isso. o negócio dele tava andando né tava bem para caramba ele aí tava... foi morar em Brasília foi morar lá para lá de Brasília para lá com a menina Daqui a pouco o Pipo me volta com a mão na frente, outra atrás, sem nada. Aí já começa já a desespero, correria daqui, dali, dali, daqui. Me passa um zap e falei, caraca, mané, já eu pensei em você, moleque. Do que, caraca, eu tô sem vocalista, mané? O dia das crianças tá aí, tá em cima, eu preciso de um vocalista pra cantar a música. E o Pipo tava fazendo o show dele com a música de quem? Zozado. Zozado. Aproveitei o embalo e falei, então vamos fazer o dia das crianças. Vamos fazer um showzinho, vamos botar um dinheirinho no bolso, umas pratinhas, Vamos embora. Aí fui fazer um dinheirinho com ele rapidinho. Meu. Dia das crianças botar uma pratinha no bolso. O último show nós fizemos, o cara falou assim: Vocês estão aqui hoje, né? Eu quero vocês aqui amanhã. Eu falei: "Mas como assim, irmão?" Não, porque amanhã tem um, tem um evento aqui, quero vocês aqui. Já vou adiantar o dinheiro para você, vou separar o dinheiro de vocês já direto. Assim mesmo falei: "Tá. Só que eu fui pra casa, eu botei o Gabriel pra pensar, aí eu falei: pô, vou ligar pro Pipo. Pipo, nós não vamos fazer show, não. Não pedi mais porque não, não vou fazer show. Pipo, pra começar o okay. quê? A gente não vai fazer show bagunçado. Tem que sentar, tem que De se organizar, casa. Né? Tem que botar uma, uma pautazinha, as músicas tudinho tudo certinho. E saber quem é quem, quem é o quê, quem quer, quem não quer. Pô, mas eu tô na com o maior problemão, mas né. Precisa me levantar, tu ficando na casa da minha irmã, que não sei o que, Pipo. Eu peço desculpa a você, mas eu não vou fazer o show, não. Eu vou ligar para eles, vou falar para eles que nós vamos se organizar ainda, vamos tramar sentar para conversar, quem vai ficar e quem não vai. E depois nós fazemos show. Não, que isso, opa, vamos lá, rapazão, pegar aquele dinheiro lá, que não sei o que. Eu falei, não vamos. E eu decidi não ir, que eu, eu achava que não era certo. Porque tava uma bagunça ainda no fazer grupo. Fazer bagunça. O grupo tava bagunçado. Eu falei, não, quero acertar o grupo primeiro, quero botar a organização no grupo. para depois eu começar a trabalhar, mano. Porque eu sei como é que a gente vai poder andar. Com o nome, com a marca, mano, a gente não vende o rosto, né? a gente hoje vende a marca. O grupo hoje é a marca, todo mundo sabe. É qualquer grupo, bonitigrão, havaiano, qualquer um, é a vende marca. Vende o nome, né? Vende o nome. Então, mano, eu falei, não, a gente vai ficar ao contrário, a gente vai ter esse, esse, essa decisão. Vamos sentar, vamos conversar pra gente organizar o que a gente vai fazer, como que vai. Pô, mas se eu fazer isso agora, pai, eu não vou conseguir nada, porque eu tenho que fazer minhas correrias, que eu não sei o que. Eu fazer. Pipo. Ou é isso, ou não é. Tô te chamando. Vamos sentar. Eu ia botar o Pipo como vocal. Que mal bem ele tava já com a voz boa. Sim. Já tava conhecido já. Aí ele, não, não sei o que, Sério, ele foi duas semanas. Foi uma semana, na outra semana me aparece o Pipo. Já recebeu a notícia? Recebeu a notícia. E me mandou uma foto, né? Falei, caraca, não entendi isso aí não. Só que ele já tinha saído do há muito tempo, pra mim ele tava tranquilo. Foto do Pipo preso? Falei, cara, o que, é que o Pipo tá fazendo? Mano, pra ele tá preso. Aí, camborão, telefone, um montão de coisa, foto dele lá, olhei, olha... É, vamos procurar saber melhor o que, que aconteceu, né? Que a gente não sabe, não vamos julgar para não ter problema. É, e eu vou te falar, deve ser uma parada que me, é meio complicado porque depois do Paulinho, Paulinho, né? Fizeram um trabalho bacana com o Paulinho, trabalho sem estresse, sem dor de cabeça. Depois do Paulinho, se vocês forem botar na ponta do lápis, foi estresse. Só sem se foi sem estresse. estresse sem muita gente não sabe essa história estresse em cima de estresse é vocês, muito... vocês tentam dar se levantar vocês tomam um baque. daqui a pouco tentam se levantar tomam outro é isso. aí é deu que... uma relaxada com o padrinho ficou tranquilo depois parou o trabalho com o padrinho mais estresse em cima de estresse estresse em cima de estresse Estava tentando fazer um trabalho bacana hoje assim o meu ponto de vista o, o grupo que eu tô hoje que eu tô hoje trabalhando eu acho que de todos eles que já passou, esse eu tô achando que está sendo mais organizado. A formação hoje dos ousados, é. qual é hoje a formação? Hoje é o William, eu, Dudu e o Rônico, no apelido dele é Tigrão também. Sim. Que é dançarino. Hoje são nós quatro. Então são quatro. É, é hoje eu não tenho a assim, formação do início, só você, e o William. Só eu e o William. Do início do começo de tudo, eu e o William Sim. O Dudu também. O Dudu é um cara que é antigo do já, já passou pelo grupo O Dudu também, passou é, pelo ele passou antes de estourar, no caso. Não, né? ele passou com os ousados no momento. Ele foi pra São Paulo, fez muito show com a gente ainda. Ele pegou os ousados no auge? Muito. Viajou mas pra te Rondônia, te viajou pra grande. vários lugares ainda. Na ah, época ele não chegou. usava aquela barba, aquele entopelão. É, é, é mas hoje um não vê o Dudu a barba dele que tá diferenciando. Se ele se raspar a barba, ninguém vai conhecer mais o Dudu, sim. Porque tem muita gente que tem uma coisa do Dudu. É. Mas, o, mas o mas ele, ele passou pelos ousados como o quê? Como dançarino? Como cantor. Como vocalista. Ele veio o vocalista que veio depois do. Então foi logo assim que o Tigrão do saiu. Ah, foi depois do Leleco. Foi o Leleco. Foi o Dudu. Então o Tigrão, então, saiu, entrou na na é, social, música, Tigrão saiu, entrou o Leleco. É, tem uma música. O Tigrão saiu, entrou o Leleco. Aí o Leleco foi uns tempos e depois veio o Dudu. Veio o Dudu. Porque o Dudu viajou muito pra mim, com, comigo, pra São Paulo, foi pra vários lugares. O cara que pegou a boa nos ousados, que viajou e tirou onda foi o Leleco. Foi o Leleco. Foi, foi Portugal, pra Portugal, foi Espanha, viajou com a gente pra fora. O Leleco pegou a boa. Aí foi o Leleco. Mas o Dudu chegou, o Dudu foi pra. Fui pra Amazônia. Foi pra... Amazônia, Amazonas. acho que já foi o Dudu, já foi pra Amazônia é. com a gente. O que, que acontece? É o, Dudu, é, o Dudu manda um abraço aqui. Valeu, Dudu. Valeu, Dudu. Tamo junto, mano. Vem por isso Deixa aí, eu te fazer a uma cara. pergunta, cara. É, vamos lá. É, é uma pergunta que nós já passamos por isso. E quanto mundo for mundo, isso vai existir. Nós já passamos pelo sucesso. A gente tem experiência do que, que é o um sucesso. É o um sucesso. O que, que é ter a sensação de você ter um trabalho reconhecido a nível Brasil? A gente sabe disso. E quando a gente está nesse sucesso, todo mundo quer estar tá perto da gente. É verdade. Correto? Todo mundo quer estar tá perto da gente, todo mundo, todo mundo quer um pouquinho... chama a gente de brabo, todo mundo convida a irmã... gente para tudo quanto é lugar é para andar de lancha. É. <laughs> Esse aqui é meu amigo meu parceiro meu, irmão, meu brother meu, filho, meu irmão meu, meu irmão. camarada <laughs> todo mundo se convida para andar de lancha para ir para Angra para ir para o creio para bar te Tijuca, é para é você quando você tá no auge correto cara para tu ter uma ideia nesse tempo eu, eu falei o cara algum contratante de uma casa de show chegou para mim o que que você quer na época de estourado mesmo eu falei pô cara eu acho que tu não vai conseguir ele pode pedir o que tu quiser eu falei eu quero um café ele pô cara no bar. Eu falei, tu mandou eu pedir, eu pedi. Se você pedisse dinheiro, ele ia Agora te dar, mas café falei. ele não conseguiu, né? É, é. Aí ele, pô, mas café? Eu falei, quero um café. Eu sou viciado em café. Todo mundo, quem me conhece legal, sabe que eu sou tarado no café. Ele deu, deu a volta à lua lá e trouxe um café. Então, aí o que que acontece? Aí foi daí, também Hoje em dia, do hoje estudo. em dia, é, hoje em dia. A rapaziada. Que também estava no auge na época que quando tá todo mundo no auge, todo mundo se esbarra. Aeroporto é. tá em resenha, tá em camarote. Hoje em dia, os ousados, quando precisa de um telefonema falar com alguém ou pedir um, uma moral, um favor, essa rapaziada da época, que hoje continua com a condição maneira, é, tem o mesmo, a mesma atenção de que antigamente? Hoje é assim, ó, Saed, Quando você... Quer falar com alguém hoje pela rede social, por qualquer coisa, é um pouco complicado. Não é fácil, né? A gente até interligar a pessoa, que a pessoa também... Tem muita gente que fala, quem é? Eu não me lembro. Tenta, tenta me lembrar. Sim. O, o, o pessoal recordou muito da formação que está hoje dos ousados foi no Rio Paradafã. Ali Ali o pessoal viu quem, tá, quem é os ousados, quem está nos ousados hoje. Ali foi uma diferença muito grande. Uhum. O pessoal não sabia, tava todo mundo a, a cabeça assim. Que era, mas quem os é que tá o ousado? Quem tá ousado <laughs> Só que tem umas pessoas que eu ainda falo, que eu ligo, que me recebe muito bem. Muito bem mesmo. Tem muitas pessoas que ainda não atende Que é naquela época lá que a gente estava no topo, a pessoa tava um pouquinho, mas nós falávamos, conversava brincava. Só que hoje tem muita gente que está aqui. Não dá não aquela meu, atenção maneira. te dá uma atenção ainda. Não te dá. Mas muita gente dá atenção demais, é, tem demais muita gente bacana ainda isso. Muita gente que eu conheço, que eu bato de frente, quando eu bato de frente assim, a pessoa vai te dar uma atenção. Que tá ali do teu lado. Quando bate de frente. É. Agora quando você precisa ligar, parece que Vou tentar ver outro, outro, outra pessoa para falar com isso aqui, porque eu não sei... Quem é, por que é. eu estou fazendo essa pergunta? Porque existe, existe vários tipos de comportamento de pessoas é. diferentes. E telefone tem bloqueio hoje, que é. quem está com o telefone... Pô, será que isso aqui é o contato do fulano mesmo, da fulana? Não, fulano? é, existe vários tipos, vários tipos de comportamento. Vocês foram para Portugal, correto? Sim. Vocês foram para Portugal através Sim. de quem? Serginho. Sergin. É Serginho. Serginho, correto? É. E depois da gente, quem botou lá em Portugal foi o Zeusado que botou os Havaianos O Zeusado que botou os Havaianos. É. Então. O que, eu, o que eu enxergo hoje dentro do funk é que lógico que está muito diferente de antigamente. Ah. O funk hoje está muito diferente de antigamente. Hoje em dia você fica mais rico do que antigamente. Né? Hoje em Essa dia você. Agora de TikTok, não, é. hoje em dia você faz uma música e estoura nas plataformas digitais, e tá rico. Não precisa mais fazer show. Tá rico. Tá rico. Tá rico. Quem entende mesmo de plataforma digital, de subir música direitinho, tá rico. Isso aí. É, por que, que eu estou falando isso? Porque hoje eu, eu vejo assim... Parece que as pessoas têm medo de, de passar o contato para alguém. Um exemplo. Isso. Yes. É, MC, o MC Azeitona foi para Portugal. O MC Azeitona estourou há 10 anos atrás. Mas ele foi para Portugal. Ele conseguiu ir para Portugal. Quando ele volta de Portugal... O MC Azeitona, ao invés de falar assim, pô, mano, vou passar esse contato do Conatlanta te dar. Pô, o MC Alface, né, mano? Isso. Porque o cara. Não ajuda o, amigo. O cara parece vai também, né? Mentira, eu estourei há tá. 10 anos atrás, o Alface estourou há 5 anos atrás. Se eu estourei há 10 anos atrás, o Alface estourou 5, então dá pra ir também, pô. É. Então vou passar o contato. E os, eu, eu, eu percebo hoje ah, que os caras parece que tem. Uma Amarração, mano trava mesmo, trava, é, trava. tipo assim, Parece aí um eu fico pensando, pensando mas mano... sabe o que que acontece, Sérgio? é que nem tá acontecendo, graças a Deus, com a gente, aos poucos tá, as portas voltando, sim, tão se abrindo, graças só que a eu, Deus. eu penso, sabe o que, Sérgio, assim, tudo é, suavemente, desde a época dos ousados, ele falou muito da, da gente, que a gente era um cara muito brincalhão, mas eu tinha um limite, pra brincadeira e tinha um limite de trabalho, eu gostava de, das coisas que eu via organizado e queria fazer as coisas certas. Sim. Eu pensava sempre assim. Aí ninguém falava assim, ah, o pitch é meio assim, né? Muito... Não, não. Eu quase não ficava no meio do povo. Eu ficava com os contratantes, no meio dos contratantes. Então, mano, quando o pessoal perguntava, cara, que você acha para mim que devo trazer para aqui para fazer um trabalho com a gente hoje? Aí eu, fui, eu perguntava, você quer grupo de funk ou você quer MC de funk? Porque assim, tem duas vertentes. que grupo tem que, quem indicar. E cantou a gente tem que ver quem está no momento. Quem está com, com a música mais batendo mais. E eu falava com o pessoal assim, muito tranquilo. Falava muito tranquilo com o pessoal. Não traz fulano de tal, porque é bacana, é legal. Tem o um fulano, tem Bertano. E eu não tinha problema esse negócio de falar com as pessoas, de trazer. Porque é, então, não, se você dá buscar. hoje, amanhã o pessoal vem e daqui a pouco você não vai vir, mano. Eu não, nunca tive esse coisa não. É, porque o que, que acontece? A gente que é um produto, nós que somos um produto, nós temos que entender que o, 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 o público consumidor, ele vai consumir aquele produto que está no momento, correto? Certo? Tu, tu chega lá na prateleira, você tem vários tipos de refrigerante, várias marcas. Então uma pessoa vai, vai beber aquele que está no momento, vai beber aquele que é mais caro mas tem pessoas que vai consumir aquele que é o Barbarato também tem isso entendeu Sim. e tem pessoas que não vai consumir aquele que está lá porque não é a mesma coisa nós somos um produto então nós temos que entender pô se eu botar o o Saed hoje na casa tal tá, ele chama público não não chama Saed tem nome tem nome estourou com a música estourou mas não chama público então para o dono da casa não é viável ele botar não o Saed, o Saed. Isso aí. a gente tem que entender isso igual vocês entendem, certo? Os ousados hoje está voltando, está voltando, mas vocês ainda entendem que existe essa necessidade sim, dessa sim. procura. Para isso, o que, que a gente precisa fazer? Fazer um trabalho com a música nova, fazer um isso. trabalho com videoclipe, fazer um trabalho, trabalho com de divulgação de música, aí. fazer um trabalho com divulgação de imagem, porque tem muita gente que conhece o nome ousado, conhece a música, mas não conhece tá a imagem do novo trabalho. É a mesma coisa, Saez. Tem muita gente que conhece a, a música que é isso novinha. Que conhece e que não conhece a imagem, não lembra mais da imagem de site, então a gente entende isso, tá ligado? Mas tem gente que não entende essa questão do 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 tem do, do respeito da procura, é né? Aí é onde a gente sempre fala que entra o cara que trabalha com venda. A gente, tipo, assim no nosso caso, a gente precisa daquele cara que trabalha com venda. Foi o que a gente estava falando no, no início do, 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 do bate-papo. É fácil vender um produto quando todo mundo quer, isso aí. Né, mano? Telefone tocando direto, tá Só tocando, falar, tua agora, riu aqui tá tocando, tua riu aqui tá tocando. É fácil. É difícil você chegar assim, aí, mano, beleza, tranquilo. Com esse pô, cara, tô com tal. fulano de tal aqui, vou botar na tua casa aí e tal. Não, mas, pô, vamos botar aí, cara, o produto é bom. Então, o, o cara vender um produto que, no momento, ninguém não tem uma procura, é difícil, é difícil então cara. a gente precisa dessa desse, desse apoio desse respaldo vamos dizer assim Sim. o cara que faça essa, essa, essa direção que cara que que né, que tem essa, essa, essa facilidade de venda vocês os ousados hoje tá com essa com essa com esse cara tá nessa ou vocês estão correndo por vocês, mesmo como é que tá o, em relação a isso é a gente é assim a gente bate muito a gente mesmo né cara tem um conhecimento grande e a gente vai chegando aos pouquinhos. como sempre o pitch pessoas. na correria de ser si, como sempre foi é, aí hoje está o Denis que está trabalhando que tá, corre pra caramba tá vendendo, tá vendendo botando uhum. ajudando o, o Dudu tem um conhecimento muito bacana o Dudu trabalha Denis, pela... no caso está em São Paulo é o Dudu pela claro também ele conhece muita gente também que tem uma entrada boa o DJ também eu esqueci, não sei, o Vagim da furacão também tá apoiando a gente tá botando Sim. a gente também na, na casamento tá trazendo a gente mais para o lado de 15 anos tá dando um apoio para a gente bacana também Sim. aí é onde que eu falo a gente DJ tá do, da furacão no caso é o Luizinho, não tá até no meu telefone ali aí as pessoas que acredita Sim. tá dando essa força esse apoio que acredita como o patrocinador que acredita na gente mesmo. Os caras... Eu tenho uma... É, a, a, eu falo, a SW. Uma, uma um abraço. abraço pro, é pro um grande abraço pro Henrique, Henrique tá? Henrique. Da SDA, Henrique, cara. Da, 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 do Feirão, das Modas, feirão da Armada? Da Malha. É, é paciente, o Henrique. Um eu fui lá abraço, pegar um, fui lá abraço, fui lá pegar um negócio com o Henrique. É. Alô, Henrique. Tamo junto. foi Até o Fábio, cara. Amigo meu também que me indicou lá. Tamo é. junto. Valeu, Henrique. É um cara forte que sempre a festa ajuda a gente, ó. Parada funk. A gente entramos bonito. que Ele falou, vem aqui buscar as roupas. Vocês vão... Fazer um trabalho que eu tô bem bacana, vamos embora, vamos para cima. E tem o Dudu, que é o do corte. Sim. Que é o Eduardo, que é lá das Parmén, de Jacaré. Sim. Corta o nosso Grande cabelo também, já Dudu tem aí. muito tempo. Grande abraço para Silva e pro Dudu. Corta o nosso cabelo já há muito tempo, que é um patrocinador que confia nos no ousados. E nós temos a academia também, que é, é a academia é perto do 474, uhum. No Jacaré, que a, apoia a gente também a glória que dá uma força grande abraço pra glória também gente Pode tá um abraço, sempre cara, deu uma Gloria. força e a, a pessoa tá confiando confiando hoje o William vem com cabelo diferente hoje eu venho com cabelo diferente porque eu tranço assim porque a Laís minha trancista que dá apoio Sim. também toda vez quer fazer uma coisa novo quero vamos vambora. vamos e eu chego lá é nada, tem gente ela não né? Não vem não ele vai ter que fazer <laughs> porque ele vai viajar vai fazer um show então tem gente que confia na gente, tem gente que acredita no trabalho dos Osato. Sim. Como tem a música Soquinho, que tá agora aí, nós estamos com um trabalho novo. Tem a música Mata no Peito, que é pela Furacão Dormiu, foi feito um clipe também dentro da comunidade da gente Jacarec também, que tá dando uma coisa boa a gente. E como é que tá o. Como é que tá o, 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 a questão da Furacão Dormiu, cara? É, eu fiquei sabendo que tá tendo um... Uma movimentação entre as equipes aí. Tá. Tá vindo. Que elas a... vão voltar com vão força voltar total. Com força. As antigas todas. Eu tem... fiquei sabendo também, não sei se é verdade, que o Olimpo tá em obra. Eu fiquei sabendo, não sei se é não, verdade. O senhor já, tá, já falou é mesmo pra casa. mim também que o Olimpo tá. <laughs> tá o Olimpo pra, tá em <laughs> obra, Eu verdade. Não sei, porque eu não passei mais lá na frente. Então não, não, não tem esse entendimento ainda lá, não. Sim. Como muitas casas já abriu também, pode acontecer que essa também vai abrir, sim. Pode acontecer que ela vai chegar e também. E como é que tá a Furacão? Ela, ela, porque a Furacão tá pela beiradinhas. Tem um tá lugarzinho muito, que ela tá fazendo é, um balezinho aí. Assim, meu ponto de vista, eu acho que o Rômulo tá começando a fazer um trabalhozinho de novo pra voltar legal. Não tem muita artista lá, não. A gente fomos lá, a gente não tem contrato com a Furacão, gente. Não tem contrato... A gente teve um apoio, boca. uma ajuda de boa, um acordo que eles pediram pra gente ir lá gravar uma música Sim. e fomos lá gravar uma música nova. Não temos contrato com a Furacão com equipe nenhuma, com ninguém. A gente tá por nós. A gente Sim. tá correndo atrás de tudo. Até porque tem uns pessoal que já procurou querendo fechar com a gente mesmo. para dar um apoio, quer fechar, quer parceria. Um apoio, parceria. A gente tá, tá correndo atrás pra gente, gente fazer essas parcerias ainda. Sim. Nós não temos nada com ninguém. Eu acredito que assim é um tempo né tudo vai levar um tempo como levou um tempo que a furacão ficou fora do mercado como um tempo que a furacão agora tá voltando pro mercado todos nós que são mais antigo nós queremos retornar e quer fazer um trabalho bacana eu acho que vai conseguir assim no meu ponto de vista tá o, conseguindo o, o, no, tipo assim no, no ponto de vista de vocês como é que vocês acham que tá o funk hoje cara como é que não. Meio no, diferente. Na, na, na mente de vocês, como ah, é que tá funcionando o funk hoje? Esse negócio de internet. De, a minha mente de hoje, tal, o funk o tá muito. É, tá, tá, tá assim. O mercado do muito. funk no Rio tá muito complicado. Muito complicado, que eu digo assim: Como é, antigamente você não pedia tanto para as pessoas a favor. Sim. Que, que nem. Ah, qual é, falando que tem como gravar a música aí? Você não ficava toda hora. O pessoal procurava você. O pessoal queria que você estava ali para gravar. Uhum. Hoje é diferente. Você bate muito a cabeça. Hoje você bate muito na porta. Você toma muito, não. Ou você toma um sim, mas não vai se... Avante, não vai dar para frente aquilo ali. É um sim de boca. Ah, não, tal dia você vem. Ah, tá. Daqui a pouco você bate no... Bom. Cara, vamos remarcar... Vamos fazer isso aí... Porque eu tô ocupado numa correria... Tem esse muito... se bate-ação de cabeça... Então você tem que sempre estar tá confiando em você mesmo... Você que é tua confiança... tua credibilidade é você... Que você tem capacidade... Vai chegar e tem alguém que vai abrir uma porta a qualquer momento para você... E, né, hoje eu... Assim... Um cara que eu queria gravar hoje... Que eu tô até com, tentando falar com um ele... Feat, fazer um feat do caso... Fazer uma feat... Uma, uma parceria que eu, que eu acho bacana... Também a produção, acho que ele tá muito bem também. O trabalho dele tá bacana, é o Selminho. Sim. Eu acho que o Selminho tá bem pra caramba hoje. Tá Sim. trabalhando legal. Mas eu vou te falar, cara. Hoje eu bati em frente com um cara também que eu gosto muito também. Eu vou, eu vou te falar, vou te passar a visão. O Selminho é um puta produtor. Puta produtor. É desde velado, sempre. Né? Desde sempre. Desde Desde sempre. como eu conheço ele como desde DJ de, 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 de cantor. Na época de. Da época de... Duzinho da época de Gibi, da época de K9, desde sempre. Todos e eles. Dizendo que o mesmo irmão, é um cara complicado de você é, falar com é ele. Muito difícil, é muito difícil. O Selmi tá com uma vibe muito boa, tá bem pra caramba. É complicado. Eu Se não você tiro, não bater assim, na porta é. dele lá, irmão, e Eu pegar não ele coisa no Fraga, o olho dele tá bacana. Eu até penso, ele tá, tá numa vibe boa hoje. Acho que ele tá com, tá com o MC agora do Red, né? É. Do Red, tá estourado. Tá né? estourado. É, tá é, como é que é cantar? É uma porra nenhuma, tu só quer é isso aqui <laughs> é, sei mesmo. Né? É. olha que tu fez é? É, é. aí é que eu me falo me deixou sem carro, sem grana o pessoal que viu a gente no, no, na, assim na Rio Parada Funk também muitos DJs pediu pra gente estar tá lá, pra gravar pra fazer um negócio bacana, muitos DJs muitos Sim. DJs pediu mesmo pra estar tá fazendo com a gente, até quem tava na FM Dia foi o Xaropinho Falei até com ele e falou, vamos sim, cara, marca aí pra gente gravar assim, um negócio legal, bacana lá. Aí eu falei com o Xaropim. E foi legal. Gostei pra caramba. Hum? Não, deixei, deixei mesmo, deixei mesmo. Ah, eu tô é, mas é, Rio Parada Funk outra coisa que eu ia te perguntar. Ela não teve uma divulgação igual teve dos últimos anos. Dos últimos anos. Não. É, é Foi Rio um Parada trabalho Fim, assim. Nem... Porque ficou um, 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 um negócio depois do. Que teve esse negócio de coronavírus, parou tudo, Sim. caiu muita coisa, muita coisa bateu a cabeça e ficou para trás. Não teve mais o Parada Funk. É, a sensação que eu tive do Parada Funk desse ano é que o grupo ficou meio rachado. Essa e foi a, a sensação que a, eu tive. E porque você não estava lá, você foi? Não, né? Eu achei não, que foi. as equipes ficou muito escondidas então hum. cara é, não é... ficou que nem era antigamente as equipes assim na reta tudo no meio que todo mundo vinha vendo todas as equipes algumas equipes ficou atrás atrás mesmo daquela parte do sambódromozinho que tem na naquele arco ali uhum. tem uma parte que nós entrava antigamente no portão pegava as pulseiras negócio mas equipe ficou ali atrás então deixou uma brecha muito grande no meio o meio ficou muito ficou vazio espaçoso, né? é, espaçoso. porque ah. o certo era estar tá todo mundo boom então, perdeu ponto na evolução, né? Aquilo ali que eu achei que ficou um pouquinho fora da coisa dele. <laughs> perdeu ponto na evolução, na passarela, né? Ali, a passarela é tudo, né, cara? Todo mundo já entra de cara vendo as equipes, é. vendo tudo. Então, aí eu, já achei, conta... eu achei que o Rio Parada Funk esse ano ficou meio. Tipo assim, vamos fazer por se fazer. Der cedo, se der certo, não. Não, tipo, vamos fazer é. por fazer. Não ah. foi uma parada divulgada, não foi uma parada. Não, por foi. Óbvio, não foi um. Por que, mano, o seu. O céu tá divulgado divulgado, Trabalhado. Acho, é. não, não, ficou, não teve um mês de divulgação naquela ali. É. Meu ponto é tudo de rápido assim da hora. Eu não sei se é. Não sei se é Só porque... falavam que ia ter. Dia 6 de não sei o que ia ter. Eu mais, não sei né? se é porque a política tá envolvida. Eu não sei, mas tá alguma coisa estranha dentro do Rio Parada Funk. Porque no meu ponto de vista, mano, o Rio Parada Funk é pro funk. De um, de um modo geral, mano. Funk, isso, a pessoa isso. que curte funk. Sim. É. E... Equipe antiga, quem quer ver, quem quer tá. É, ali, existe, relembrar. Existe aquela parada de as coisas antigas assim, também. Existe aquela parada de fazer na 1. Vamos botar Fulano no mano. O Fulano é do funk, é cara. É do funk. Dependendo de se tá na mídia ou. Não, vou botar Fulano não. É, assim, ano foi a divisão. Não, assim, para Os antigos para é as equipes antigas. É. É os antigos para a equipe antiga. Os, os meninos mais novos teve uma, uma evolução diferente. Uma coisa que eu vi que. Ah, porque o, o palco esse ano foi da FM Dia. Falei, beleza, a FMDia vai botar o que está no momento na FMDia, eles estão certo, não estão O palco não. principal hoje que foi da FMDia? É, o que a gente estava comandando era, esse ano era a FM FMDia. Ah, eu falei, legal, bacana. Só que oh, eu achei que todo mundo que, que eu pensava que todo mundo fez o palco principal tranquilo, não teve dor de cabeça, não teve problema. Sim. E foi bacana, que divulgou bastante, muita gente, divulgou muita gente mesmo. Foi uma filmagem legal, foi um trabalho que eu gostei. Ninguém ficou com a repreensão de prender você. Foi muito mais tempo no palco, para ficar no palco, a fazer as coisas no palco. Falei, do meu ponto de vista, eu achei que ficou legal. E como é que foi o, é que foi o procedimento do, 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 do palco principal para os MCs? Eles iam lá, cantavam a música? Isso, isso. chegavam eu, eu um assim. vídeo, Eu vi um vídeo lá do palco principal que tinha vários MCs cantando lá junto, né? Tinha vários MCs cantando. É, teve uma que e esse foi o momento que é no final ou, ou não? Ou... Assim, eu cheguei por volta de três horas da tarde, hum. quatro horas primeiro, quatro horas de, de nós tínhamos que estar tá na equipe da Extreme, Extreme, né? Que é da Baladis, né? Aí depois a gente estava 5 cinco, cinco horas. Que a gente ia entrar. Aí. No principal? Na, na Extreme, na, na, na equipe. Ah, na Extreme. Depois a gente saiu, eu fui direto pro palco principal. Fui falar também com, as, com, a, com a rapaziada, com o pessoal que é da antiga, nós tem que. mano, aquilo ali não é toda vez que nós se encontramos. Então, é tem que aproveitar o ao máximo um o cumprimento. É. Fiz uma, uma reunião com a Tati, eu e a Tati que era barraco sozinhos, sobre os trabalhos dela de 25 anos também. Eu e ela fizemos uma reunião legal de quem podia estar, quem não podia, os antigos do Adbond. Aí falei com uma galera, depois a gente, do nada, daqui a pouco a tava no palco, já viu a gente, já... Ih, todo mundo Quem é que tá respondendo todo mundo agora, cara? É o Batata? Ela tá fazendo uns trabalhos tá com o com batata, batata. Mas tá batata. Eu, acho que eu, eu acho que tem um pessoal dela, um pessoal dela. Que tá trabalhando, porque eu tava vendo lá uma, um pessoal que é uma equipezinha dela. Eu, lá, fi, legal. eu fiz o contato pelo Instagram com o DJ da, Nen, da Kátia. Da Kátia. Uh. Eu falei, cara, eu tenho uma música aqui pra Kátia, mano. Aí ele falou assim: pô, cara, me chama lá no, no WhatsApp. Aí me passou o contato. Aí eu fui lá no contato, lá chamei ele e mandei a música pra ele, para ele apresentar pra caixa Tô aguardando até hoje. Não, mas não te deu retorno de nada. <laughs> e aí mesmo eu penso e falo assim, mano, mas... Qual é a dificuldade dos caras... Tem aqui essa parada que eu vi. Ah, não dá. Tipo assim, eu entendo que os caras falam assim, não, a correria... Eu entendo, mano. Eu entendo porque a gente sabe como é que funciona. Mas, é pô, não é possível que não tenha uma hora que você tem uma não tenha um é uma tempo. Hora dar atenção. Não, eu tenho um amigo que ele, ele, ele viaja muito, ele tá fazendo muito trabalho, muito, muito. O Márcio, ele é um produtor, um produtor legal, bacana. Tô fechando com ele pra ver que a gente trabalha com ele, a na, na produtora dele. Dá até um abraço pro Márcio aí, tá, DJ? Um abraço, Márcio. Márcio. É, Valeu, Márcio, tamo junto. Ele é um cara sensacional, mas ele fala assim comigo, ó, você me manda um zap. Eu posso demorar, mais uma hora eu vou olhar teu zap, você sabe disso, né? Sim, mano. Então eu vou te olhar. Ele demora, é tá mas bom. ele vai lá e vê, mano. Sim. Mano. Ele vai lá e, e vê, caso, quando né? ele vê, ele já manda direto pra mim e fala: mas, comigo. Mano, mas. Mano, a gente sabe o que é correria. A gente claro, sabe o que é entende. correria. É igual eu mando o zap pra esse cara aqui, ele não me responde na hora, mas depois ele me responde. Mas me responde. Me ah, responde. Porque sabe que a nem sabe o que ele tá fazendo. Mas alguma responde. Coisa. Mas o cara nunca responder, irmão. Ah, é sacanagem. Nunca é, é sacana. responder. O cara vai lá, visualiza a sua, a sua mensagem. Porque aparece, cagoeta. Não te dá nem uma resposta de. Né? de, de, de... Mano, eu vi aqui tua, tua música aqui, mano. A Kátia vai fazer um negócio em cima dela, tá? Já é uma coisa. Não, não gostou, ela não gostou. Kátia não vai fazer, tá bom, cara. Então, se chance. você quiser passar pra outra pessoa, Show, você pode passar irmão. aí. Assim, né? Pode é. Entendeu? Eu tenho o Coelho aqui, eu falo isso direto com Coelho. Cara, Coelho Produções. Ele me enche de mensagem de, de artista dele. Manda lá. Clipe lá, assista lá. Lançou agora, tá brabo. Me enche de mensagem. Eu vou lá, vejo todos. Pô, pô bacana, mano. Show. Pá, brabo. Quando eu mando. E aí, mano, fala comigo. Apagou, sumiu <laughs> Então, Subi. tipo, tu Subi vê a cartão. diferença de, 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 de. Tá ligado? De. de uma parada que quando você fala, pô, mano, o cara deu uma atenção, o cara. É, o respeito, né, cara? Mas, tipo assim, é uma parada que o cara só quer que. Tipo, a vem nós, a nós. Vem a nós. Só vem a nós vê minha aí. parada aí, irmão. vem aí, vê minha parada aí. Aí é complicado. O que, que tu acha aí? Olha, olha aí. Aí tu vai lá, pô, bacana, show. Aí quando tu vai lá pro cara. E ele tá, ele tá com a MC mulher lá. Falei pra ele, pô, cara, tô com uma, uma música aqui pra. Pra tu MC, pra tu ouvir. E tá lá, mano. O cara. Tá ligado? É que... Às eu... vezes pode ser até a música do momento o não, não mano, eu, eu acho que o funk, ele tá faltando isso, a questão da atenção. Tá tensão, mano... atenção. É, tá carente tá, de atenção. Tá faltando muito, muito. É que nem eu falo, mano, é quando você quer, quer assim, quer abranger uma parceria com o pessoal que já foi do momento, que hoje não tá no momento. Eu achava que quem tá no momento podia dar essa força, esse apoio. Mano. Chama o fulano, porque cara, esse cara chegou no, no limite que ele estourou. Foi brabo, mano. Chama esse que... Fazer um negócio, Sim. coisa legal, bacana. Sabe o cara que me enquadrou, mano? Que é pra gente fazer uma música junto. Me enquadrou. Que eu falei assim, aí, paizão, vamos fazer uma música junto? Só tá faltando você. de que nós se trancar dentro do estúdio vai sair rapidinho a música. O ferrugem O Ferruge? Cantor de pagode. No Rio, não, sabe, mano, quem me enquadrou? no Rock em Rio. A diferença. E, e assim, no meio da galera, você vai entrar em contato comigo, me liga, fala comigo, por favor, pra gente gravar o mais rápido possível. A diferença? O assinou Assim ah, do nada. O era um cantor lá da ilha, pô, junto com o Dilcinho, um barzinho, um pagodinho desde o Alezinho lá. Eu fui ter uma amizade com o Ferruz quando ele foi no jacaré, na quadra do jacaré. E não tava mais estourado ousado, pô. Mas eu não tava no momento. Mas ele, ele não. Não curtiu? Ele não conheceu, ele não viu quem eu é. respeito, no mano. O, o, o cara que toca na banda dele, ele me deu 10 minutos de show lá no, no, no palco, eu sozinho. E o cara que toca na banda dele cantando as músicas do Zozado toda, e vindo abaixo, mano, e dançando junto comigo. Olha a diferença, mano. Como é que é? De humildade. Eu acho que eu falei, eu falei isso pro Juninho. Do magrinhos, quando ele fez. Ó, oh, o Bochecha me tratou de, bem lá foi também. Foi do podcast com a gente. Falei, mano, eu acho que vocês, os ousados, os magrinhos, os havaianos, bonde bonde vinho, vinho... bonde do vinho, bonde do tigrão, os carrascos. Hoje eu falo muito com o Maicon. Hoje vocês tá tinham que, vocês, vocês que fazer um projeto fazer hoje, tipo uma irmão, união maneira, mano. Fazer um projeto hoje, mano. E. Caminhar, mano. É, isso é Tá o... lá no. Tá lá, é, o Yuri postou a, o trabalho Os Ousados com os Zavaiano no Rio Parada Funk, né? Sim. E muita gente foi lá e, e, e mandou tua inscrição lá, o que que queria. E muita gente falando, cara, o, muita gente falando, moço, sonho é ver os Ousados cantando a música junto com os Havaianos. Ia ser bacana. Isso é bacana, mano. Vi, mas é, irmão. É uma parada que, tipo assim, só não ver quem é cego, cara. Só não vê quem é cego. Verdade, Uma parada verdade. que. Tipo assim, tu tá, olha tá pro funk. Carência, tu, tu olha pro funk e tu fala, mano, tá faltando isso aqui. Tá. No meu ponto de vista, o que tá faltando é a atitude, irmão. Mas união também. A atitude de chegar e falar, mano, vamos fazer, irmão. Isso. E o chegar, vamos fazer, é, mano. Abraçar o vamos Fazer agora, vamos. Parece que cada um tá, tipo, mano. Pô, vou tentar Mas fazer o aqui. Tem aí que eu faço o meu aqui. outro que eu vi também, que tá bacana, os trabalhinhos tá maneiro, tá vindo legal. Os federados, os leque lec É, os leque-leque... lec -leque, Fazendo um trabalho. Leque-lec -leque leque -leque, ganharam na justiça, né? É, tá vindo de novo um trabalho bacana, eles mas... Eles ganharam na é, justiça o... O, o. Eles vão sair aí não coisa agora que o furacão botou eles, cara. É. É, tem um comercial, acho que agora eles vão estar. Mas o, o, o vocalista oficial tá no leque-leque? Tá o, o vocalista, alguma coisa, tá. Que é o federado, federado né? O federado, federado, né? É. Que é o Federado, quando, né? Que quando rachou lá a questão lá da, da, da justiça. Ele botou lá MC Federado, né? É. Então agora tá olhar um aquele aqui de novo. Tá aí, eu tava vendo, tá bacana. Eles tava, estavam fazendo coisa na, na televisão esse ontem também. Estava passando fez né? na televisão. Foi isso, mano. Aí eu, eu falo para você: quando os caras teve aquele problema com a Fora com 2000 e com o dia né? Que é o dia que era empresário deles na época. Quando eles tiveram esse estresse da Fora com 2000 que a, a, a justiça travou o trabalho deles. Foi a época do Rock em Rio. E a Beyoncé, mano. Dançou a, dançou a música, música dos do caras, cara, mano. Puxa, mano. ali foi uma, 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 uma cara que ele. De mano, sério. tem noção do, do Brasil. Que, que é um artista. O cara que já tá tentando entrar no cenário do funk é um tempão. Tá tentando, tá sofrendo, não tá Caraca, aqui, tá ali, mano. tá lá. Aí o cara consegue o, o espaçozinho né, irmão. E quando Aí consegue, trava a parada carro, dele, traga. trava a parada dele. Daqui a pouco vem um artista internacional Conhecida mundialmente, vem na tua casa e canta a tua aquele música. Aquele cara também que você é internacional. lá travado que você, você não pode fazer nada. Lembra né? aquele cantor internacional escuro que estava no rock esse ano que cantou a música do do sim né? O Janci Delore. preto, de Delore que veio cantando, ah, Rude, é preto, né? né? também. O cara internacional chegou aqui. <laughs> Falei, mano, tá maluco, mano. Tá Entendeu, maluco. mano? E é uma parada, e é uma parada que pra gente do funk isso é importante, é, é mano. É bom pra caramba. Muito importante. Tá ligado? Muito, isso é importante, muito. porque o cara que trabalha mesmo dentro do funk que sabe como é que funciona essa parada todo. Isso é uma porta aberta, mano. Porque esse cara que cantou, o Jan que cantou a música do Ai Preto, ele pode chegar em qualquer produtor que mora nos Estados Unidos lá e jogar artista lá, mano. Fazer o que ele quiser. Aí bota a minha artista lá. Andou mano. aí em Copacabana, falou com o pessoal. Ih, detalhe, humildade. andou na rua como fosse qualquer um, Pessoal, cara, diferenciado de tudo. Ele não andou na de rua tudo. com 5, 10 segurança, não. Andou, andou na de boa, rua de como de qualquer de um. De Parou na padaria, conversou com. Os quem outros. conhece ele sabe, quem não conhece ele passava batidão tipo assim. Ninguém me vê, ninguém... <laughs> eu tô aqui. Só que o eu, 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 eu lembro assim, lembra da, da época que tinha muito aquelas músicas de hip hop de fora que a gente escutava direto, Sim, que era febre, no né? Nino não sei quem, não sei é. quem. E era o sonho de todos nós ser assim, tipo aqueles devedeiros, aqueles caras, igual os caras. Hoje a gente tá tendo essa oportunidade grande de estar tá com eles, de estar tá junto com o pessoal todinho de fora, mano. E é bacana pra caramba. Eu fico pensando, mano, como é que chegou a proporção funk, né? A gente tá hoje, graças a Deus, que a gente nem imaginava. George Bibi tá no Rock and Rio do lado do, do, de um fanqueiro. George Bibi tá no Rock in Rio do lado de um cantor brasileiro. Cara, que... eu vou te falar, sabe o que, que me deixa triste caramba. hoje? Caramba. O que me deixa triste hoje. Essa questão dessa, dessa guerra entre o funk de São Paulo e o funk, do, funk Rio, do Rio, cara. É, isso aí incomoda bastante, cara. Isso me deixa muito Não triste. Não se incomoda né? como atrapalha também. Né? Sabe por causa de quê que me deixa triste? Porque antigamente, os artistas do Rio de Janeiro eram que faziam show em São Paulo. Aí os caras reconheceram que ao invés de eles trazer artista de fora, eles poderiam fazer artista de dentro. E estava mais do que certo, mais do que justo essa parada. Muito mais. Vamos fazer artista da casa, mano. embora. Mas mesmo assim, eles continuaram trazendo um artista de fora, que era do Rio, vamos dizer assim. Tá ligado? E os caras foram se destacando e criou-se essa rincha entre funk do Rio e, e, e funk de São Paulo. Tá ligado? E isso prejudica o movimento funk de um modo geral. É verdade. Porque todo, que mundo, é muito... todo mundo conhece o. Conhece o, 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 o funk do Rio como pioneiro. Todos os estados conhecem isso. Se você for ouvir o, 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 o depoimento dos caras, MC de outro lugar, os caras falam: mano, funk é do Rio de Janeiro. O funk nasceu no Rio de Janeiro. Então os caras conhecem isso. E a gente, a gente, quando digo a gente, porque nós somos do Rio, nós somos fanqueiros, nós somos MCs. E a gente não procura valorizar isso de uma forma que a gente possa unificar tanto... Pô, mano, vamos deixar essa parada de lado, vamos... Né? O que que a gente precisa aqui pra gente tá um ajudando o outro, que que... Né? Um puxando a mão do outro. Porque, mano, se a gente for parar pra botar, pra analisar, mano, o funk do Rio tá, tá atrás, mano. Tá, tá pra trás tá, tá pra trás. Cara, você viu os rankings de quem são os primeiros que, que é os mais ricos do funk? É só São Paulo, cara. É, só tem um do Rio de Janeiro, que bateu que é aqui. O, que é o não, né? Livinho. Não, do Rio de Janeiro. Kelvin Cris. Kelvin ah, Cris. É. Kelvin Cris. Aí eu fiquei olhando e falei, caramba, como é que pode, né, mano? Só que ainda tem, né? E se não tivesse ninguém? Porque tem muita gente que, assim. Mas a gente sabe que também tem muita gente que não era de São Paulo, que foi para São Paulo pra ganhar uma coisa lá e tá ganhando status lá, né? Não, sim, tem muita sim. Gente. Tem gente, a gente muita sabe gente, como ó. é que é. Agora, há pouco é. tempo, agora eu vi. Eu tinha o... que falava, o único lugar que tinha mais bonde, que, que era conhecido como coisa, era a cidade de Deus. Mas só que todos os lugares do Rio de Janeiro que você botar, todas as comunidades tem cantor. Sim. É, igual pagode igual que teve puxou. uma época aí que a maioria dos MCs que estourava era de Caxias. Caxias. Um tempão. Os ousados que veio de jacareca não. Cátia, nem. Entendeu? Aí, teve os uma ousado. época aí que a maioria Sergin. dos MCs bonde que estourava era da CDD. Isso aí. Carracha da CDD. É. Né? O, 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 os Havaianos o, o da CDD. O bonde do Tigrão da CDD. Bonde do Vinho. Bonde do Vinho da CDD. A aí a, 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 Tati. a Tati da CDD. Bom dia, o Saradinho. Então, quer dizer. A sequência. Então, dentro do Rio de Janeiro, todos, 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 todos os municípios teve seu momento, vamos dizer assim. Todos. Tá ligado? Todos, Caxias teve seu. São João de Meriti teve seu momento. Teve. Tá ligado? São João de Meriti, já já. Novinha, safadinha. São João de Meriti. São João de Meriti, toque. É. Vem, vem Piranha. Vem, um vem piranha. piranha. São, Miriti, São João de Meriti, Saed, que isso, né, vem? Que é isso? Teve outro moleque também que era Bonde também que veio de São João de Meriti também, acho que esse nome deles na época. Os Carentes, acho que era os Carentes. Sim, tinha uns os Bonde, bonde carentes, aqui, tinha, os tinha uns Bonde carentes. aqui em São João de Meriti também. Sim, São João de Meriti que eu fiz muito show aqui também com os Carentes também, que a gente gravou uma música junto e tudo. Tá ligado? Os ousados e os carentes estão cheios de tesão, todas mulher mulheres do baile, rala, gostoso no chão, gostoso. Entendeu? Então, mano, eu acho, o que eu acho é que o funk, se, se a gente, gente ver de... Se, se a gente se juntar mais, se juntar mais, eu acho que as coisas tendem a melhorar. Por que, que eu tô falando Se você criar um grupo no WhatsApp, muita gente não fica, mano. É. Sai, sai muita gente, sai muita gente eu fico indignado tu com isso cria um grupo no, no, no whatsapp, fala rapaziada aqui a gente vai falar de trabalho, valeu? a gente vai eu falar fico... de trabalho, a gente vai, vai jogar ah mano, tem essa música aqui quem, por que, que a gente fazia fulano e então, tal mano, os caras saem, mano os caras não tem, uma, tem ideia. Um, não tem uma conversa produtiva não tem, tu pode eu fico indignado quando as pessoas saem pode ser bom pra todo mundo, cara bom pra todo mundo bom nem pra para pra dar atenção Tá ligado? Aí tu vê grupo de DJs que tem por aí. Tu fala, mano, mas os caras são DJ, mas. Vamos se, vamos, se comunicando. Vamos, vamos produzir alguma coisa, vamos, vamos procurar alguma coisa. alguma coisa. Pega a capela de um, joga lá no grupo do DJ, rapaziada. Vamos bota essa parada aí. Vamos ver o que a gente pode fazer. Pô, mano, essa aqui não foi não. Então pega outra, bota de outro lá. Então, mano, se trabalhar dessa forma, as paradas tendem a voltar ao normal, mas hoje a tá. A muito, coisa da tendência é sempre tá a gente. Todo crescer mundo separado, e todo mundo. mano. Eu fico falando isso pra todo mundo, mano. É, é, é a foto de muita falta de união, mano. Que tá tendo agora. Muita, muita. Que nem acontece aí, ó. O, os meninos deu um levante bonito de bonde, os, os havaianos. Eles também podiam trazer mais gente com eles mano. no mercado. Mas era o momento de trazer os até, bonde, não Até os carrascos que a podia estar tá trazendo... Fazendo uma gravação... Trazendo Isso as é coisas não Porque é da área deles... Era bom ajudar... É bom, é bacana pra caramba... Fazer acontecer... Eu penso assim... Gravar com esses caras todos... Porque é pra gente voltar, mano... O que a gente quer, o que a gente gosta... O que a gente pensa Mas em é. fazer... Não, não é mais do que assim... Ah, mas só quer procurar porque tá estourado. Ah, só quer procurar porque tá no momento. Só quer procurar, se que, eu quero, ver quando fazer com eles. Mano, quando fazer com a gente, a única coisa que não, não, não vai ter é tempo. Mas se você bater na minha porta esperar e falar assim, pô, cara, eu tô precisando disso, não, é um apoio. Posso, talvez naquele dia que você vai me encontrar, claro, eu possa te ajudar. Claro, com certeza. Eu não vou te ajudar se eu estiver na correria, que eu vou falar, que okay, eu vou te mandar uma foto onde eu tô, tá? Porque você saber onde eu tô, pra você não pensar que eu tô de coisa contigo. Porque isso acontece muito, mano. Do cara tá deitadão em casa, pô, tô viajando hoje, não tô aí, vamos fazer, vamos tentar fazer, não sei o que. Essas coisas que não entram né, na minha cabeça, é feio. É feio demais. Cara. É. Tô na correria, né? Os caras falam, pô, mano, tô na maior correria, mano. Não consigo tô parar. Cara. Depois que inventaram, eu tô na maior correria, ninguém tá mais de bobeira. Muita gente tá me pedindo para gravar, mas eu falo, gente, não é porque eu não quero gravar. Sim. Tudo tem um tempo. Você tem que saber o que você vai fazer. Não adianta você chegar ali. Ah, grande manda uma música pra mim hoje, tem que gravar hoje a música sem estudar, sem ter a é da música. Mas o que vai acontecer? Eu tenho que saber o que é aquilo ali, o que, é que eu posso fazer em cima daquilo dali. Tem um monte de gente aqui que já falou, Pete, faz essa dancinha, faz essa outra dancinha pra mim. Só que eu tô nesse emprego aqui da minha correria, Sim. que é lá perto de casa, e tô no correria com o um grupo. E nós não tava parando. É, inclusive aquela música lá que eu falei que é pra vocês, tá lá esperando vocês. Nós só fica viajando direto. Até você tem que até mandar não pra mim. Você, como já tem um contato, você pode mandar com o Dudu direto. Porque é o que eu falo mais, mano. Todo mundo hoje quer ajudar, quer dar uma música, quer dar um apoio, quer ver a gente aparecer. Sim. E também basta da gente a gente. Não, quer é, mesmo. vocês têm que analisar, é lógico. Mano, todo mundo quer dar uma música. Beleza, manda a música. Das a músicas música. que você recebe, vocês vão escolher uma para poder trabalhar. É. Vocês não tem como produzir várias músicas ao mesmo tempo ah, trabalhar várias é. músicas. Várias músicas. Vocês têm que escolher uma, rapaziada. Vamos trabalhar essa aqui. Vamos Beleza? estudar. Dá para mudar um pouco assim, é, né? Vamos depois vai lá, busca daquelas músicas que vocês têm lá. Busca, pô, vamos trabalhar essa aqui agora. Porque música não estoura de primeira. A gente sabe disso. Se ah. fosse tão fácil estourar assim de primeira... E, assim Poxa. Porra. E hoje eu acho que esse assim, o ponto é, dos ousados para as coisas estar tá acontecendo. A primeira coisa que tem que fazer é a voz do vocalista aparecer. É. Porque não adianta você bater numa teca que a voz que está marcada é do Tigrão. Todo mundo sabe disso. Não, e porque, porque a característica do bonde é a voz e a coreografia. Isso aí. Não Sim. é o bonde em si. Em si. É a Sim. voz e a coreografia. É a característica do bonde. Como não perdeu a essência na dança, a dança tá graça. É a, a, mesma gente, tá coisa. a mesma coisa. É a mesma coisa. Agora é só fazer a voz aparecer. E é o que eu falei, Dudu: é só estudar é, o máximo que for da tua voz, jogar na pista, música, para você também aparecer. Porque aí isso conta muito. Eu só pensando que não, mas conta demais, mano. Conta. Porque tá tá invinculado. Porque nem o Tigrão falou que quer é fazer um feat com a gente, uma música com a gente. Cara, isso é mó bacana pra gente fazer junto. As pessoas vai tirar aquele entendimento, que brigou, que discutiu, que nem quando nós estava no palco com os Havaianos, todo mundo viu lá. Cara, mas isso aí é uma parada que não vai nem existir. É. Porque quando quando como foi, quando foi feito de fato mesmo fit do Tigrão com os, com com os o a, a, a rapaziada, caralho, mano, que bacana, mano. Caraca, pô, o Tigrão, os caras voltou e tal. Vai ser, uma, vai ser um, um ponto positivo, um mano. Positivo. Não Se vai é um existir ponto... a crítica. É um, é, mundo, é, é um vai ser um positivo ponto de, positivo. De de, de, de de que aconteceu, mano. Eles o mas o Tigrão não quer vir com uma carreira que nem um Pipo veio, pô. Que nem um Pipo aconteceu na vida do Pipo. Só que o Pipo veio de bem diferente, né? O Pipo veio com uma, uma pegada bem rápida é, e uma bem, pegada diferente. Né? É bem diferente. acelerada, Bem diferente. Aí ele entrou no mercado, eu falei, mano, a tua pegada foi diferente de todo mundo, pô. Se você não entrou no mercado, você não ia falar, né? É difícil. E eu vou te falar... A música dele estourou. Mas deu mais estouro depois que ele foi preso. Depois que ele foi preso. Porque fizeram a versão da música dele. E a música estourou e mais E Tá ainda. no TikTok. <laughs> Também. Tá e no estourou TikTok mais direto. Vida. Eu tava vendo. Ah, eu falei, então, mano, isso é bacana pra caramba. Queria que a pessoa falou, caraca, é, é assim. Muita gente foi lá e falou: como é que tá a história do, do, do vocalista dos do Zouzado antigo, hein? Só que tá lá. Se inscreva na rede social, pra quem não sabe a rede social dos ousados, é ousados 02 É o nosso Anota Instagram. Osousado02, é <laughs> o nosso Instagram. Então quem for lá e ver, na página tem muita gente que manda recado e vai falando sobre a história, a gente vai Sim. respondendo. E vão ver que o Tigrão também tá falando lá. Eles vão ver que tem tá gente comentando, que tá né? comentando. E como a gente também tem que comentar, falando, as coisas boas, mas tem muita gente que fala que é negócio que é pra... Nossa, a gente já vai alfinetar, alfinetar e a gente fala, mano, esquenta haters, não. isso né? aí, haters, As pessoas que vão lá fazer. Tipo entrega, é, mas não cancela. Não, dá, é, crítica destrutiva. Crítica do, isso. destrutiva. Crítica aí é, destrutiva, é, destrutiva acontece é é, Isso velho, aí não né? tem jeito, isso aí acontece. Então, o que a gente não deve fazer é levar isso pra frente. Isso aí. Dar ênfase pra esse tipo de opinião entendeu? Joga aquele para escanteio de vazazino, sapatinho a... também. Tá a gente responde, aí tem as pessoas também que que, é, que a também que responde e vai lá e fala o básico, coisa tá bom, sai. Deixa não não, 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 não dá mais, é assim, não aumenta muito coisa não para não ficar batendo. A gente tem que não pode bater nessa tecla, que bater na tecla das coisas. Não, mesmo. é, aí é, a gente a gente não pode alimentar esse tipo de assunto. Não ação. pode, não pode. Se eles estão lá debatendo entre eles é fã para fã. Ele, Exato. O artista ele não, pode não pode se envolver nesse, nesse, nessas críticas. É que nem um fã clube, nós temos um fã clube do, do grupo. O fã clube é, A gente vai respondendo, o pessoal vai respondendo lá direitinho, a gente vai falando, vai fazendo. Ele até pede, vocês têm que dar mais conteúdo, a gente quer saber mais, não sei o quê. É bacana, isso é legal. Vocês estão certos. Sim. Pede que a gente tem que mandar mesmo. Só que eu falo aí. Hoje a gente fica assim, ah, mas o. o... E tu, Você precisa de quê hoje pra... Pra no mercado, eu dei uma música estourada. Deu uma música aparecer. Não pode estourar, é não. simples assim. Porque né? nós não vamos fazer o que já foi feito. O ousados já estourou, explodiu. Hoje é. A gente precisa aparecer. É uma tem que música aparece. O no mercado, no né? mercado tem que aparecer uma Voltar música. Voltar pro mercado. É isso aí. É isso aí que o eu O sucesso tá? já foi feito. Já foi a história feito. já tá feita, já tá lá. O nome já tá feito. Quem quiser saber da Até história, é só procurar fala. saber. É. Não vende o ousados. eu falei, não vende, como é que não vende? Porque a minha agenda, de vez em quando, tá lotada e eu vou botando lá. Vende, vende, vende. Com a música antiga, vende pra caramba. Claro que vende. Muita gente gosta do, das músicas antigas do retrô. Eu tava em Minas. Eu tinha dois shows em Minas para fazer. Aí, do nada, ligou um cara. Casamento do cara, mano. Em Minas? Cara, pelo amor de Deus, cara, é, é, manda esses meninos pra cá, vê como é que é que eu tenho que fazer para pagar isso. Minha infância foi eles, cara, eu tô casando hoje, eu preciso deles aqui. Um ponto eu fiquei com vergonha quando nós chegamos, por quê? Porque quando a gente chegamos tinha um grupo de pagode tocando. Sim. Cara, eles pararam, desligaram tudo de todo mundo. Tirou as coisas E botou os ousados, mano, os caras parou o grupo mano. parou o grupo Está lá de dentro e botou os ousados mano e aí, aí o ba... incomoda veio a, meio a, sem graça a, meio, a gente a gente Ficamos assim sem graça. Já incomoda, já incomoda. eu fiquei meio, meio sem graça incomodado mano porque o cara tá tocando mano o cara tem um, uma pelixe ele tem que fazer aquilo ali dele é, mano é. a gente entra corta Mas aí, no, no meio também do cara do do, do, noivo, do né? noivo noivo que era do do, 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 noivo do noivo quando começou aí, também, também respeito, mano, casamento veio abaixo casamento veio abaixo Aí tem um, um pessoal que falou assim, rapaz, aquilo foi tão bacana, foi bacana demais. Aí eu falo para vocês, vocês estão brincando, né? Tem que trazer esses garotos aí, ó. olha a alegria deles, olha a felicidade. Tem que trazer eles para cá, botar eles nos eventos aqui, na cidade, que não sei o quê. Aí eu falei, caramba, mané, legal. Aí tem um rapaz que parece que fecha o negócio da cidade. Pegou os contatos e falou, mano, eu preciso de vocês aqui, mano. Me dá o contato que eu vou entrar em Mas contato. É, Quero mano. trazer vocês pra cá, vocês são muito diferentes, alegre. Quer é lugar que eu pensei assim, mano, será que a gente não passamos aqui, não, na época lá atrás, não? Porque não deve ter passado. A gente só viu, acho que era pela Furacão só 2000, pela só pela, pela televisão. televisão, mano. Então foi uma coisa que nós entramos assim, tão bacana. Aí começamos, eu falei, mano, eu tô vendo que a gente vai fazer mano, bastante coisa ainda aqui. Cara, é o que eu falo, mano. Quando tem um cara que, que articula tudo, que liga, que busca, é, que pesquisa. Um legal, né, irmão? Vende, irmão. Vende. vende. Mano, eu tô, tô com esse Se quiser trabalhar, tem trabalho. Tô com esse artista aqui, ó. Pega o vídeo de trabalho e manda pro cara. Caralho, Zouzado, que é isso? Vende, mano. Vende. Vende porque o cara de Campos comprou o nosso trabalho também, ele era aniversariante. Ele é um cara que. Ele assim, ele vende uma equipe equipe montada. Sim. O que que vai a equipe? Vai o LED, palco e... e ele manda instrumental tudo. Ele tem uma banda. É um cara que, que é um o mais falado em campus hoje de vendedor de LED. É ele. Ele falou: "Mano, eu queria trazer alguém daí". O cara pegou o William é Furacão, foi e vendeu a gente. Usou usado. Tem como trazer? Tem. Usou ousado Aí fomos fazer um show lá, bacana, aniversário dele, é, foi cara, bem, né? foi. muito bacana, ó, estruturado. Aí passando o nosso nome lá na, na, no LED, as fotos nossas no LED, cada um deu individual. A produção foi muito bem, bem a feita. Família, feito, né? Muito bem bacana, muito bem tramado muito é. bem trajado Tem até umas fotos aí que eu botei também, que tem um jogo de luz que ficou legal na gente. Uhum. Aí... Ele é alegre, ele pulou no chão, dançou, se jogou. Botou até a camisa. Ganha. Botou a música, a camisa já do Zouzado. Pode trazer que eu vou botar a camisa. Porque eu, eu quero dançar igualzinho a vocês. Eu Para quero um dançar com a Você ainda roupa. tem mais uma, uma, uma... Vai sortear agora. Uma sorteio né? Uma tem camisa. mais um sorteio de uma camisa do... Pessoal aí Coide. que tá ligado na Quem camisa. Quem quiser acompanhar é. lá o Instagram do Zouzado, os ousados 02 vai Isso concorrer a camisa do Zouzado do basquete. Então já avisa logo. Aí ele falou, mano, tem que trazer vocês pra cá, mano. Tem que trazer por quê? cara que é mais vendido aqui, mano, hoje, de, de 15 anos, casamento, é um Andinho. Só que vocês entram nesse mercado, porque vocês são assim, vocês são na época do Andinho, são bem diferentes e todo mundo gosta de ver. E os contratantes começaram a um pegar um número, pegar outro número, pegar outro número, quero trazer, meu, já, tem, já vai ter um casamento, um 15 anos já para fazer. É que de, um, de, um, de uma parada que a gente faz, vem outra. Vem outra. Aí é dali vem é outra, dali vem, vem outra, vem dali outra. vem outra. Nós vamos fazer uma agora. Já até botou uma agora que a gente vai fazer aqui na, no Rio mesmo. Acho que não sei se é na Barra, que é um. Né, que nem é festa de casamento, nem quiser, não. É. Negócio de, de, de faculdade, como se diz. Que a gente compra muito. É... Esqueci o nome. Eu esqueci o nome também agora. Que foi vendido. É formatura não, não. Formatura. É, formatura. formatura dia sim. 3. Vai ser no dia 3. Tem, cara. Que, mano, Mas tem, mano. É o que eu falo, mano. É a a questão é você estar tá com a pessoa certa, irmão. mano. Trabalhar. Se você está com, tá com a pessoa certa, certa que sabe trabalhar, que tem os contatos, você vai. Não tem esse negócio, não. Você vai, pô. Tá ligado? Tem a MC aí que estourou, tipo. Cinco anos antes de vocês e vai pra fora do tem país. Um abraço pô. aí pro Tigrão, que também tá ligado na gente aí, o dançarino. Tigrão? Alô, Tigrão? Tigrão. O Rony, Rony. Tamo <laughs> junto, hein? É. Ele até mandou, mano. Tá mensagem. ligado? Então, tipo assim, os caras os cara vai, irmão. Então tem que ter, mano. Tem que ter esse contato, tem que ter essa, essa, essa finalidade. Isso aí, tá isso ligado? Não esquecer também do Danis, né? Mandar um abraço pro Denis, nosso representante aí. Denis, né? Tá fazendo a correria. Ele que tá fazendo nossos correios. É isso, pô. O produtor tem um papel muito importante na vida do artista. falar, tem muita gente que tá. Tem muita gente que tá apoiando a gente. Tem muita, muita. Graças a Deus. A gente. For falar, hoje os ousados em tá bem. Trabalho bacana, a gente tá até bem pra caramba, tá legal pra caramba. Aí é que eu falo pro pessoal, o pessoal fica assim, ah, mas aí vocês estão conseguindo se manter? Assim, o funk, para se manter, você tem que estar tá num patamar em cima, ganhando um, um mercado legal. Hoje a gente está ganhando um mercado de volta. Sim. Que é as casas de show, é os lugares. Quando a gente vai fazer um, um negocinho em uma casa, graças a Deus que a porta abre. Parece que deu. Bota aquilo ali, mas rebota sempre mais um, mais dois ali na, na, Sim, no momento. Claro. que claro. vê a gente fala. E funk é isso aí, cara. Funk é isso aí. Tá ligado? Ô, o, o Pete, deixa eu te falar. Passa pra, pra rapaziada da rede social de vocês. Tá ligado? Se, se você estiver aí também, pode passar a agenda, agradecer patrocínio. Fica à vontade aí pra poder. É a agenda hoje nossa, o Denis que está. É que tá gerenciando isso aí. Então estava complicado porque ele estava lá para fazer uma reunião com os caras lá de São Paulo. Sim. Então ele nem me mandou também, não. É bom mandou que vem coisa mais, boa é, por aí. É, quem mandou, é, foi boa, o é quem mandou agora foi o Tigrão, que mandou aqui para mim aqui. Caio tá vendo a gente lá. E a Rede dos, dos Ousada. Social do céu dos hoje. Minha filhada é. também, que é filha desse cara aqui que tá é, vendo a gente. Também tá vendo, a minha filha. Beijo Não, pra ali, beijão pra também Beijão pra Alita, minha ali filha. Tá Alita lá. Tá. Beijão pra minha pequena Maria, pra Ruth, tamo junto. As pessoas, a comunidade de jacaré também, que tá hoje aí acompanhando. Hoje, o... quem quer seguir a gente, quer saber um pouco da, da história dos ousados, como é que tá, é só lá no Instagram ousado 02 Vai estar tá acompanhando a gente legal. Uhum. Hoje tem uh, tá tudo, o Instagram. O meu, que é Pit Ousado, que é tudo junto. Sim. Tem o um do Willian. É o William Alves Ousados. William Alves Ousados. É. E, e o telefone de contato. Hoje o telefone de, de contato. Gente, calma aí que eu vou pegar aqui. Todo é, enquanto mundo... você vai, vai pegar a colinha é, ali, Enquanto, enquanto colinha. você vai procurando aí. Eu vou, vou agradecer aqui aos nossos patrocinadores, tá? Mandar um forte abraço aí mais uma vez patrocinadores lá do Depósito do Zueira, fica lá na Vila Norma, é, Mercado do Gato Preto e agradecer mais uma minha vez aí minha. também a, é, a Gato Preto, lá onde a gente mora. E agradecer também a produtora NMDS que está fazendo essa esse trabalho é bacana para esse programa maior toda semana. Valeu, já show aí, você? Já. já. Já, Então, qual o número de contato? Hoje nós temos o primeiro telefone de contato é 021 977 049328. Entendeu, gente? 021 977 04 -9328. Fala com... Fala com o Denis, tá? Que é o... Ah, não é o Denis DJ, de não, mas não, é, é o Denis dos ousados. É o Denis é que está representando os Ousado é a família ousado. Também tem um telefone que vocês quiserem também, que tem 021 <laughs> 977 45 7465, tá, gente? Também é o telefone quem quiser contratar os Ousado hoje. Falam com o Dennis também. Fala com o Denis, que tá. não é o Denis DJ, mas é o Denis Mas muita gente liga pro Pit, que eu já sei todo mundo fala <laughs> com o, Peach, é o É todo mundo fala com o Pitch, o Pitt manda falar com o Denis. Manda falar com o Dennis. Bona, falar com é o Dennis. O tal do Ping-Pong. É isso ping, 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 aí, é, rapaziada. Hoje o nosso bate-papo foi aqui com a rapaziada dos Ousados. Valeu, aquele bate-papo da melhor qualidade. Foi muito bom relembrar alguns trabalhos que a gente fez juntos também, né? Um retrozinho aquele gostoso. Aquele retrozinho bacana. É, cara, eu tinha um projeto aqui, projeto de mente, né? Projeto de mente, vieram é tá aí, boa, né, boa, cara? Boa. Vieram tá aí, né? Verãozão, a gente fazer o projeto porra, na praia, segue o baile, porra, pega sol e esconde. Queimadinho, Só ponte, barriga pra fora, Música barrigudo. Ninguém nova. tá na minha Ninguém tá na mesma, tá na mesma vibe, Mas se dá uma ninguém... ainda, dá pra fazer um tanquinho. <laughs> ninguém tá na minha mão vai pedir que 10 anos atrás. Não tá. A barriguinha não tem jeito, A barriguinha não tem jeito. Pode ficar com o vai... patrocínio de academia, é, deixa a gente tranquilo. A, a barriguinha não tem jeito, vai aparecer mesmo. Pô, fazer esse projeto, segue o baile na praça. Vamos botar os trabalhos pra frente. Só bonde, mano. Tá ligado? Bagulho ser, aquela música que é bacana, que tomador, bacana, né? bacana, bacana, bacana. Não, ela vai sair. Esquenta a cabeça, não, que a música tá forno, vai sair. Tá ela vai sair. A música, ela vai sair. entendi. É, Aí, eu, eu lembro do começo da websérie, nossa. É, é, é. Falar nisso, mano, Os pessoal lá no canal, lá, fica perguntando direto, mano. E como é que tá? Já, como é que é. tá no Jacaré, já? Tá a mesma coisa? Mesmo jeito, o pessoal tá lá. Mesma coisa? Mesma coisa. A gente tá doido de... Não adianta, mano. Os caras, assim, maluquice. Cara. A gente tem que trabalhar, fazer um negócio bacana. A gente tá... tá... Da, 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 e, beijo, e né? tipo assim, e, e até pra poder fazer um trabalho bacana lá, fica... fica Mandar ruim, um né? grande abraço pro Juninho também, que o Juninho também tava vendo a gente aí. Valeu, Juninho, Juninho né? um abraço. Do Dudu. Valeu, Juninho. Valeu, Juninho, tamo, tamo junto. junto. Valeu. É, a gente tá aí, né, Juninho? A gente não pode esquecer, não. A gente tá aí. É, mas o negócio vai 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 andar. Se Deus quiser, vai andar. Rapaziada! Essa foi a rapaziada dos Ousado. Valeu, trocou o papo com a gente hoje aqui. Tamo junto. Só lembrando que toda terça-feira, a partir das 8 horas da noite, esse programa aqui, podcast de Bob, vai ao ar. Valeu. De vez em quando acontece uns imprevistos. O um motorista vai parar lá no Rio <laughs> mas, mas não tem jeito. Pra mas quem vai dar sabe, certo no final. Pra quem, não, pra quem não sabe, o motorista que veio é esse, trazer esses caras aqui. Vem pela Dutra na pista do meio. E na Dutra, é você no só Iguaçu, tem uma né? entrada que é de frente para Fabrimar. Passou aquela entrada ali, Esquece. você só vai sair lá na Rio Samp, Nova Iguaçu. Porque os caras fecharam a entrada ali na, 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 em Coelho da Rocha. Então, não tem saída. Valeu, rapaziada. Então, esse é o programa de Bob. Tamo junto toda terça-feira. E terça-feira que vem é o nosso parceiro Tonzinho. Vai estar marcando presença com a gente aqui, valeu? Tamo junto, forte junto. abraço. Sim, abraço, um abraço pra todos é aí que acompanham os Ousados, sobre um, um, um pouco da, da história, tá? Da realidade, né? Que todo mundo é passa esses problemas também, não adianta. Quem fala que não passou, porque então, mano, você não tá na realidade aqui, não. Se é não. não passou, não tem história. Não tem história. Se não passou, você não tá aqui. É, você não tá nessa, não nessa vibe que a gente tá. Porque é, é complicado. Mas os obstáculos a gente vai passando devagarzinho, Deus vai acompanhando e botando a gente na frente. E vai dando seguimento, né? A gente, né? A gente tá continuando aí com o seguimento. Quem quer saber mais do Zouzado, vai lá no Instagram do Zouzado, tá bom? Pode procurar lá, o Zouzado02. Grande abraço pro Dudu. Oi, a Georgia também, que tá presente vendo a gente. Valeu, aí, Georgia, tá a um esposa do Dudu, que acompanha a gente também muito. Eu não, também não fica com ciúme, não. sou tem irmão. Também né? é. Vamos <laughs> falar um pouco também da... Da esposa do Denis também, que tá sempre com a gente. E é isso mesmo. Mano. Tá, tá com tá a rede não, ela social. Moral, tá né? a, a, ela que cuida, ela da, que rede cuida da rede social, Instagram, isso. das coisas que tá cuidando. Tá? A gente não pode. Esquecer assim, de dar esquecer, boa, não né? mano. Senão pode, pode, pode dar ruim. Senão é. a rede social dá, dá pane, né, Dá, dá pane. pane. <laughs> e os patrocinadores aí, que os patrocinadores, <laughs> apoiadores ousados, tá? Da academia. pessoal das. Qual o nome da academia? Da, das Parmen. Academia. É Não. Hoje. É, hoje mudou a academia da. É, mudou, a... Da 474. Era um homem, agora já é outro. Já ah, mudaram. É. Mudaram tudo. Na é mesma academia, só mudou só a razão mudou social a lá, da academia. A social só. Ah, Por isso que eu falo logo da Glória, que agora é. a já... única que tem. Já falo. Fit, é. Double Fit. Double Fit. Double Fit. Double Fit. A SW. Né? A SW. Alô Henrique, vou passar aí também <laughs> também Paizão Que tá Henrique. dando apoio pra gente, gente, gente também Que a é gente boa demais Então mano, é, só tem vitória, graças a Deus é isso. Quem acredita, a gente confia Tamo junto é isso. Temos o DJ também de Minas que tá isso. Fazendo os por lá DJ Jonathan que tá fazendo os corres Que fez a música nova Jonathan, dos Ousados é Suquinho Soquinho, soquinho, olhar pro lado, dois poli cruza fecha os lá, braços. deve estar tá, tá mais também. Mas, lá também. Mano, ó, é semana. Gente, boa, gente, ó, fica lá ligado no Instagram do Zouzado, na rede social, porque essa semana ele já me ligou falando que ele vai trazer umas três, quatro músicas pro Zouzado nova é, que ele vai estar tá produzindo. Ele já me falou comigo. Vai sentar, filho, vai vir com uma música tá, que. Não, tá, não vai faltar, não né? Não vai uma faltar. delas aí, não fabricada dentro do carro, a gente. Usou a tal do bambu no pelo. <laughs> É. É. E aquele que você falou, né? Quando a gente quer entrar na rede social de alguém para falar, a gente deixa lá no Instagram, sempre no Instagram, hoje é mais o Instagram que a gente usa, né? As pessoas com não certeza. respondem a gente, não fala com a gente. Quando tá no show, nos eventos, quer abraçar, quer falar, pô esse mano, é bravo, cara, né? saudade você, esse é Brabo, vocês são não sei o quê, mano. Gente, vamos olhar para frente, vamos enxergar. Quando as pessoas mandar ali. uma mensagem Quer é uma pessoa que é do mesmo ritmo, do mesmo trabalho, mesmo o significado do funk, responde, que é. de repente quer gravar o fit, de repente quer chamar pra é, uma parceria, de repente é quer bom. pedir um apoio, uma ajuda. É isso. Gente, vamos olhar pelas pessoas que estão também aí, tá? Que estão querendo voltar. Vamos tentar fazer isso, vamos tentar ajudar hoje, pra gente estar tá crescendo mais e mais no funk. Isso aí é bom pra caramba, é importante. É, e sem contar também, né, cara, que hoje a gente também tem uma outra, outra parada que a gente tem que fazer também. É apoiar o TikTok, né, cara? Porque é, o TikTok, se você for parar pra prestar atenção, tá são eles que fazendo estão fazendo as músicas estourarem. Estourar. Eles que estão na Porque eles pegam lá a coreografia, eles criam a coreografia, eles jogam e lá. lá. Verdade. Então, é o TikTok hoje, tem tá importância muito grande pros MC, cara. E eu vou agradecer também, hoje, também o, o Instagram, né? Porque os usuários também estão tá na página do Instagram. Sim. Graças a Deus. Depois do Deu do, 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 do Parada Funk. A gente apareceu uma na é página do Instagram. É. Então, já ajuda muito isso aí. Também já dá muito força pra gente. É importante, né, cara? Importante. A rede social, de um modo geral, é importante pra, pra gente que é artista. Porque são, são meios de, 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 de comunicação. E até mesmo de visibilidade que as pessoas têm pra, pra acompanhar um artista que elas curtem. É um né? Então, legal. elas vai no YouTube, vai no Instagram, vai no Twitter, né? vai no TikTok. Vocês isso têm aí. TikTok? TikTok, tem. Kawaii. Tem que fazer, tem, tem, tem que fazer. Pete é, Ousados. Tem que fazer, tem que fazer. Oficial. Tem que fazer porque. Quem são... quiser me acompanhar, Pete Ousado é. Oficial. Só pode... acompanha lá, tá, gente? É isso aí, TikTok. Tem que fazer, mano. Tem que fazer porque. É... É a rede social onde as pessoas vão procurar, é. e então tem que ter todos esses recursos lá disponíveis. Quer achar o William no Kauai? É, o Kauai. <laughs> <Kawaii, risos> zona direto. O Kauai é bom também, pô. Direto. O Kauai é, é, é bom demais. Isso aí, rapaziada, tamo junto. Adelo. Forte abraço, obrigado Forte pela abraço moral. abraço pra todos aí. Terça-feira que vem, Tomzinho aqui com a gente, bater naquele papo. o rapaziada. Forte abraço. Rap, rap, rap,